Sabe o que que tem? Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Sabe o que que tem? Sabe o que que tem? Vá, vá, por favor. Conceição. Ó. Da Jovem Pan e Panflix, começa agora... Muito boa tarde, meus passadores de pano do amor. Minha nome. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais um incompreendido programa Pânico pelas esclarecidas plataformas da Jovem Pan. Bom, bem-vindos ao programa que também odeia ser chamado de Maurinho. Little Mauro. Maurinho não, Benhe. Maurinho. Epa! Mas esse programa não fica pilhado, meus queridos. Pode chamar a gente do que a gente, do que você quiser. Velho. Fascista. Retrógrado. Amorzinho. Cis. Red pill. Normativo. O que você quiser, você pode chamar a gente. Por quê? Porque a inteligência artificial tem deixado muita gente com medo. Para falar desse nobre assunto, os gabaritados Ratinho e Marininha Silva estão aqui. Vamos começar com a querida Mamá. Como é que está a Amazônia, Mamá? É. Faz tempo que não te vejo. Pois é. É uma delícia, estou de férias, Emílio. Boa tarde a você e aos curumins deste programa. Cadê a música lá do que pegou Salve fogo? Salve Amazônia. A gente está fazendo Pericão. Uma versão 2.0 com o pessoal nos estúdios da Globo. Agora hoje eu serei breve, pois estou mais desnutrida que o doguinho caramelo, que vive como um vegano. A inteligência artificial nunca será melhor que a inteligência dos seres da floresta. A inteligência artificial nunca irá produzir iguarias como o chá de rolão preto, a perereca trepadeira, a girafa amazônica e o saci pé de mesa. A inteligência artificial é a coisa de fascista que nunca trepou numa goiabeira, nunca mamou numa teta de búfalo e nunca fez um carinho numa xaninha. É assim que eu chamo a minha jaguatirica de estimação. Ô, xaninha querida. Inteligência artificial é coisa do tinhoso. Senti uma vertigem aqui, eu vou tomar a minha papinha de picanha nobre. Vai lá, Ratinho, seu nariz de 12 maravilhoso, faz tempo que eu não vou ao seu programa. Ah, vai se lascar, ô véia excelenta. Tu pesa menos que um sabugo de milho usado. Ô Emílio, seu cavalo caçado. Inteligência artificial é o meu ovo assado. Isso aí é uma porcaria, coisa de virgão do computador. Aqui tem café no bolo, rapaz. Eu quero ver inteligência artificial deitar cacete em vagabundo. Tem inteligência artificial como ela tomar uma caracu com ovo, fritar um torresmo com pelo. Não tem, pô. Isso é coisa de louco. A única inteligência artificial que eu gosto é bidê eletrônico. Isso aí é uma coisa boa. Jatinho, sabe aquele jatinho na poupança? Você lava a alma do cara. E ó, que mira que ele tem, hein, o Daniel Zuckerman? Opa. Acerta bem no olho da goiaba. Bom, deu vontade de lavar o picador de salame. Vai daí, ô cabeça de bulldog. Olho da goiaba. Cabeça de bulldog. Cabeça de bulldog. São coisa fina. Hoje é aniversário do Dedê. Parabéns. Parabéns, Dedê.
Hoje tem. O cara nasceu no ano bissexto. Ano bissexto, tá com. É claro, né? Tá com 14 anos. Especial, né? Nasceu na Fundação Casa. Muito bem. Parabéns, Dedê. O Astor é prazer trabalhar com você. Parabéns, felicidade. Tudo de bom. Tudo bom pra você, querido. É demais, Dedê. Muito bem, agora vamos para a agenda de show dele. O melhor show de stand-up comedy do Brasil. No meio, ele é conhecido como Geleião de Banha, Rogério Morgado. Olha o Morgadinho. Que bonitinho, parece o moleque do Up. Parece o do Caça-Fantasmas, o vilão. Puff. Morgado vai Stay Puff. O negócio Stay é o seguinte... 9 de março, Curitiba, tá chegando a hora. Você que é de Curitiba, compra o seu ingresso. Teatro Regina Vogue, 9 de março, o site é o Disque Ingresso. Corre lá, tá certo? Ó, e dia 10, no domingão, é Jaraguá do Sul. Galera de Jaraguá do Sul, Tobata Comedy Club, você compra no simpla.com.br. E a galera de São Paulo, eu tô falando, ó, cada dia vende mais, vai chegar o dia na semana, já vai esgotar Teatro Gazeta, então compra hoje. Entra no simpla.com.br, compra o seu ingresso pro dia 15 de março, Teatro Gazeta aqui em São Paulo, show novo do Gordão, você vai ver, é um show muito bacana aí, ó. 23 de março, Teatro Fashion Mall na Zona Sul, no Rio de Janeiro, Simpla também. 24 de março, o Da Vinci Comedy, que é na Zona Norte, lá na Tijuca, do Rio de Janeiro, você compra pelo Simpla, tá com sessão extra. Então, ó, sessão esgotou, sessão regular, agora sessão extra lá na Zona Norte, no Rio de Janeiro, na Tijuca, dia 24 de março, também pelo Simpla. 29 e 30 de março em Florianópolis, é o pensanoevento.com.br/Rogério Morgado, também tá a vendas avançadas aí, se eu fosse você, comprava hoje também. E no dia 31 de março, abriu venda hoje. Opa. Na cidade de Tubarão, Santa Tubarão. Catarina, vendas abertas também pelo Simpla. Para contratar, manda um e-mail para contato@rogeriomorgado.com.br. Você que vai fazer a festa da sua empresa, convenção, lançamento de produto, Morgadão tá lá fazendo um show, animando a galera para você aí. Você manda um e-mail para contato@rogeriomorgado.com.br. E você fala assim, Morgado, você não vai vir a Nanindeua? Faz o seguinte, tem um produtor local, dá um toque no produtor e fala assim, manda o Morgado vir para cá, meu. contato@rogeriomorgado.com.br, anota o e-mail e manda pros produtores locais aí se você quer o meu show na sua cidade, tá bom? É isso aí, Emílio, tá que alegria. É isso aí, Bichovski. E agora vamos falar de filmes. Vamos falar de séries. Vamos falar com você. Homem que sonha um dia dormir de coxinha com o Wolverine. Delícia. Delícia, hein? Uma cutucada. Linhagem Geek com Homem-Aranha que tem a saúde de um craqueiro, André Alba. Olha aí, ó. Nossa, aí é um... Gente. São vários, olha lá. São vários. Olha, tristeza. É a minha turma. A minha turma da Linhagem Geek aí. Um dia isso aí tá acabando, essa moda. Vai cair em desuso, vai virar uma vergonha. Isso aí vai virar uma vergonha. Você vai. Que faz isso, pare já. Aí, já não é? É, não sei, né? Ainda dá alguns resultados, mas se inscreva lá no canal da Linhagem Geek e tem também o nosso site linhagemgeek.com.br. Emílio, tem um número interessante, gosto dos números, assim como o Samidana, que aliás está se recuperando. Tem os números de assinante da Paramount. A Paramount Plus, ela chegou a 67,5 milhões de assinantes. É um número extremamente expressivo. A Netflix ainda continua sendo a líder, mas esse é um fato interessante porque você vê que cada vez mais os serviços de streaming, eles estão bolando coisas diferentes. Tá trazendo futebol, tá trazendo esporte, eventos ao vivo e também algumas personalidades para alavancar as assinaturas. Teve a série do Anderson Silva, exatamente, correto? E aí se você for ver, pelo amor de Deus. É boa pra cacete. O streaming. Muito bom. Nossa senhora, vocês estão com tempo, hein? O streaming. Você não. Você vê cada dia tem um filme novo. Você tá... Uma série do Anderson. Vovô Movies. Mas bom. Uma série. Oito episódios. Mas bom. Você assistia oito episódios. O problema é que o cara de uma anuncia, hora cada um. Ele anuncia uma série boa e você entra na plataforma, tudo é ruim. O Emílio é premium, respeito. Muito ruim. O streaming, ele gerou um lucro de 514 dólares, milhões de dólares, Zuzu. 24 vezes maior que o mesmo período de 2022. Então, assim, é uma... Pô, se você tem uma empresa e você cresce 24 vezes, é porque você tá fazendo um bom trabalho. Então, os serviços de streaming, eles estão cada vez melhores, estão cada vez propondo mais coisas para trazer os assinantes diferentes. E hoje iremos assistir o Duna. O Duna que deu uma largada muito... Deu uma largada. Eu acho que vai ser o primeiro grande sucesso do ano. Não sei, o Duna, porque é uma ficção científica.
científica extremamente aclamada, que inspirou até o Star Wars, que o Morgadão gosta bastante. Então, eu acho que vai ser o primeiro grande filme. É o primeiro grande filme do ano, provavelmente já abriu muito bem na bilheteria dos Estados Unidos. Tem um elenco galáctico. Eu preciso. É, tem um elenco que é o Timothée Chalamet, que fez o Wonka, tem também a Zendaya e outros grandes atores. Hoje vamos assistir o Duna. E amanhã venho com dicas interessantíssimas, inclusive do Shogun, que você gosta do Japão. Shogun. É um uma excelente série sobre o Shogunato, uma época do Japão. Achei que era o lutador. Shogunato. É. Muito bem. Agora vamos a ele? Vamos que ele tá aqui, né? Ele está aí. Firme e forte. Aquele atrilhinho. Camisa velha. Chegou a hora dele. Camisa do Chaves. O modelo das fotos que ficam atrás do maço de cigarro. É esse mesmo. Boquinha de flauta. Olha. Coisa horrorosa. Ele. Fuzil, o herói do Brasil. Aquela foto é feia, né? Mi, o negócio é o seguinte, hoje... Mimi? É, nossa, já caminhou. Me chame de Mimi, pelo amor de Deus. Como a gente falou... Me chame de Maurinho. Nossa, desculpa. Milinho. Ô, Maurinho, Milinho. Não, não vou pegar... Milinho. É. Milinho. É, hoje é aniversário do Delari, como mencionamos, e é um dia todo especial, mas também é um dia especial, porque de 4 em 4 anos acontece este considerado um dia de azar para muitos. O ano bissexto, um dia 29 de fevereiro, para muitos é um dia de azar por uma história que poucos sabem. Vamos é isso lá. Que a gente vai perguntar na rua. Por que que é considerado um dia de azar? Porque assim, você não sabe, mas não era um dia criado para se adaptar o calendário. Para se ajustar. Ajustar o calendário que fizeram cagada. Porque senão o verão um dia ia estar no inverno com o decorrer dos anos, então acreditam que isso se mexeu com um sistema que não deveria, do mundo, da criação divina. Claro. Uma salva de palmas. Não sei se vocês sabem, mas o Gueré também é professor. Sim, professor de história também, né? Vamos ver o que ele vai falar. O taradão. Ó, o gordão tá bravo. Dava voadora, pegava gordo assim, fazia cueca. Mas é bom. Ele batia nas crianças. Com essa cara de tonto. Dava testada nas crianças. Batia. Tomava tanto tapa na testa. O Alba foi meu aluno, deixei ele aleijado. Até hoje. Ele deixou crianças aleijadas. Em vez de na nuca, o Gueré tomava tapa na testa. Ele dava... Parecia que aula na... Não, não vou falar. É, um beijo pro Teleton. É, aí, ó. Outra coisa também que, tipo, que pode colocar aí, essa porcaria desse ano bissexto foi criada porque a porcaria dos imperadores romanos, eu falo, assim que eu dou aula, que a galera presta bem atenção. Eles, cada um queria um mês. Então lá, Júlio César queria um mês, todo mundo queria um mês, e aí depois eles falam assim: nossa, cagamos o calendário. E aí teve que colocar essa porcaria desse dia. E aí nasceu pra dar Delari. Quantidade de horas, e aí nasceu o Delari na Fundação Casa aí nesse dia de festa e alegria. E aí a pergunta: ano bissexto é considerado um ano de azar? Esta é a pergunta aos em alguns populares. Países só. Pergunta simples. Na países. Alemanha, por exemplo, na Grécia. Ele vai para a Alemanha. Zezinho Google. Hoje eu estou fazendo a função do Sammy de jogar no Google. Zezinho Google. É. Em alguns países acredita que traz mais sorte. Na Alemanha, por exemplo, sugere que um ano bissexto era um ano frio. E tem uma tradição que eles fazem lá, né? Eles cortam árvores, enfeitam com fitas e fixam na frente das casas da garota que é de mil, que é, criando a expectativa que tem muita gente que pede em casamento as pessoas. Então, ó, se você quer casar, Delari, por exemplo, aproveitar. Isso. Né? Já pede sua mina em casamento já. Corta uma árvore. Porque você aproveita. Ó, equilibrando o pau, hein? E na Grécia também. Ó. Ah, não. Ó. Largou o pau. Muito bem. É isso aí, bichão. Boa matéria pra você. Um grande abraço. Com Deus. Vê se não vamos qualquer agora. Coisa deu errado, logo, chama o China. Posso chamá-lo aqui, Zuzi? Pode, obviamente. Posso chamá-lo? Chamá-lo o convidado que está aí nos bastidores ou você quer anunciar os convidados que estarão presentes? Ele pediu ali. Um direito de resposta nesse programa. Que é o nosso querido. A história do Maurinho. Sim, história do Maurinho. Aqui está Pilhadex. Pilhadex! Senta aí, Pilhadex. Um homem que fode fala na grade aí, ó. Chato. Pilhadinho. Eu quero saber o seguinte, vocês estão arregando agora? Tá. Não é arregando. É arregando. Quem mandou arregar? A alta cúpula da emissora? Não, aqui não tem isso não. Isso eu respeito na Jovem Pan. E fala baixo. Ninguém reclamou nada. Fala baixo. Ninguém reclamou nada. Nada. Não, eu vi... Eu achei sensacional. Treta. Eu achei sensacional. Vocês viram? Tem o trecho aí, você quiser. Eu vi. Eu tenho o trecho. Puta quarta série. Não, espetacular. Eu tenho o trecho que meu filho fez. Meu filho agora tá com um site. Muito bom. E ele troca as vozes.
E ele fez a sua voz de Galvão Bueno. Que maravilhoso. E o Maurinho de Tim Maia. Você é gênio. Como é que ficou? Tem aí no ponto? Como é que seria? Como é que seria? O cara que sabe tudo o que acontece aí no Flamengo, Maurinho. Eu vou te falar com ele, esse Maurinho. Eu vou começar a chamar ele de Maurinho. Não vai me chamar de Maurinho porque eu não te dou essa liberdade. Olha aí, cara. É Mauro, não é Maurinho. Não, pra mim, Maurinho. Não é Maurinho, não. Falando sério. Me chama pelo nome, mano. Ah, mas aí tu foi chato. Não, não. Mas eu tô brincando com você. Ele não aprendeu de humor. Tá bom, mas às vezes aí dá audiência por isso. Dá. Tô preocupado com o dinheiro. Tá bom, mas eu tô. Você tem que lutar. Mas eu bem, você vai eu te lato com respeito. E aí você também me respeita. Eu te chamo como Thiago. Não, não, não. Nem de mas piado. Eu te respeito e se eu faço isso é porque eu gosto de você. Então tá bom. Então, então vamos tá bom. Comigo você não vai tirar a marra no ar. Posso aê, foi bem. Foi posso bem. Falar? Foi bem. Você me maravilhoso. Desculpa. Foi bem. O Tim Maia. Você não vai me chamar de Paulinho. A briga é da quarta série B, mas ele foi bem, bicho. Não, não, então, não. Mas o que aconteceu? Tem que respeitar o Maurinho. Não, eu não esperava também. Eu fui pego de prevenido. Não, isso aí é treta velha. Não, não, não é. Todo mundo não acha é. Que a gente tem treta, cara. Não, não tem. Só não que o temperamento é totalmente diferente. Eu sou fanfarrão, brincalhão, sim, e sim. Ele é mais sério. Ele tem sério. Por isso tem que respeitar o Maurinho, pô. Mas por que é Maurinho? Você não sabe também se é uma coisa do colégio. É, se é uma coisa de infância. É, não, mas agora pegou. Agora já é Maurinho. Vai que a galera chama ele assim no banheiro. Agora, sim, então. Não, mas ó, eu vou falar. Agora pegou. Eu achei legal. Agora pegou. Eu achei legal que ele entrou depois da brincadeira. Que foi até o que eu falei. A gente tava conversando, eu falei, cara, entra na brincadeira. Porque senão você vai ganhar uma mídia legal com isso. Vai entrar. Aí tinha um jogador no Flamengo que era o Maurinho. Sim. E o Maurinho era um lateral. Agora posso direito. Falar uma coisa pro Maurinho? Ele tava morto na ESPN. Não, Maurinho. Agora eu vou falar. Obrigado, Maurinho. Eu vou falar. Entre o Maurinho. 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 Escuta. Morto na ESPN. Tava não. Tava. Pilhadinho, trouxe você pro time. Fica tocou lá. A bola. Tocou a bola. Toca a bola. Deixa Maurinho, o vai gol. Maurinho daqui. Maurinho da hoje. Hoje, bem. Maurinho. É um Maurão. É. Entendeu? Você sabe. Parece o Renê do Café com Bobagem. Sabe. Morto na ESPN, não. Aí morto. Você acaba de vez com o cara. Morto. É. Não, mas foi você, você que falou. Você falou. Você falou. Você falou pra gente falar. Você falou assim, ó. Você falou Emílio falar. Você falou, Emílio, fala o bagulho lá. Fala que ele fica triste. Fala que eu levantei ele. Agora, falando sério. Falando sério. Mas por que isso aí? O que foi na hora? Deu Foi na hora. Foi na hora. E eu fui pego de surpresa. E eu achei legal que até ele depois falou, cara, eu exagerei. E eu falei também. Porque eu acho. Você sabe, quando a gente fala aqui, a gente fala às vezes com a chefia, a gente fala, ó, tem pessoas que são fundamentais pro programa. Claro. E ele é um. Sim. Porque ele é um cara que ele é muito bom. Ele tem medo de falar o que ele pensa. Muito bom. Você vê que ele é atacado direto por tudo que é torcida e ele continua falando. Sim. Sem isso, o programa não tem graça. Chama ele de Maurão hoje. Eu acho sensacional. E até a nossa diferença de comportamento. Claro. Meu temperamento, o dele, o do Vampeta, é fundamental. Flávio Prado também é bom. Flávio Prado, o velho rabugento, o Gagá. O legal é isso do programa de debate. Cada programa tem um velho Gagá. Inclusive, você vai trazer o Benji. Mas às vezes, o âncora também passa um pouco do ponto. Então, cara, sim, eu passo constantemente. Passa um pouquinho do ponto. Eu então é melhor você se segurar, se segurar um escuta pouquinho. O nosso velho. É. E o melhor é que eu tô fora lá do bate-pronto, né? Que eu vou para lá daqui a pouco. Já estão falando que eu fui demitido. Ah, eu fui demitido porque eu briguei com o Paulo César Pereira. Mas você vai chamar ele do quê a partir de Maurão. Hoje? Mauro. Mauro. Agora é Mauro. Você não manda o Maurinho Mauro, nenhum. Maurício. Não vai ter Maurinho, não vai ter Maurão, nada. Mauro. Mauro. Não, mas foi o que eu falei pra ele. Eu não vou mudar meu temperamento. E ele não tem que mudar o dele. Chama ele de massa. Senão sim. O programa perde a graça. É e é muito bom a gente ter agora, isso. Agora, é um sucesso, né, o sim. Seu programa, né? Porra. É um não, sucesso. O nosso, né? Nosso. Não, não é nosso. Não, é seu. Você faz sozinho. Pra ser nosso. Não, nosso. Eu acho que... ontem foi esse assunto, foi o dia inteiro. Foi trending topics do Twitter. Muito, o dia inteiro. Em primeiro. Aí tava pilhado. Aí todo mundo começou a me mandar. Aí, ó, pilhado. Eu falei, meu Deus, daqui a pouco virou Maurinho. Aí o Maurinho... Maurinho é maravilhoso. Virou trending topics. Não, no chat. Tem o Big Brother, pra você ter ideia. E o próprio Mauro postou, tá? O Maurinho com a camisa do Flamengo, porque virou meme. Aí tava Maurinho seleção, porque a torcida do Flamengo ironizou que o Maurinho jogava, não era tão bom. Uhum. E aí, uma época ele jogou bem, Maurinho, é seleção, e aí botaram a cara do Mauro com o corpo do que Maurinho. Que maravilha. É isso aí. Mauro agora tá sentindo o sabor do sucesso. Ah, gostoso. Uma coisa que a gente já... Não sente faz tempo. A gente já não sente mais isso faz tempo. Faz anos que não toca. Na uma hora é o cara xingando a gente. Isso. Quando o cara começa a xingar a gente, você fala, aí é o agora auge. Exatamente. Né? Agora, eles é o auge da alegria. Vão brigar uma vez por semana. É, claro. Pode ter, pode parabéns. Ter certeza. Parabéns, pilhadão, pelo sucesso do programa. Essa equipe maravilhosa que é a equipe da Jovem Pan. Boa. Obrigado, sucesso pra você.
Vou chamar de Pode me chamar do que você quiser. Chama de velho. Do que você quiser. Mimizinho. Obrigado. Boa sorte pra você lá. Essa é a graça do negócio. Eu respeito muito o Mauro César Pereira. Claro, a gente também. A gente também. Manda um abraço pro Mauro. Manda um abraço pro Cezinha. É isso aí. Muito bem. Dito isso, nós vamos agora, senhoras e senhores, para ele. Zuzi. Pra mim? Zuzi. Zuzi Multimídia. Um abraço aí. Zuzi Multimídia. De todas as mídias, todas as plataformas. É o mestre das mídias. Mas ele é bem arregão, né? Quem? Pilhada. O próprio Pilhada. Agora que ele saiu, você fala. É lógico. Mas lógico. Agora eu quero ver ele chamar de Maurinho. Ah, ele arregou? Opa, arregou. Deu uma arregadinha. Não, na verdade, pelo argumento, ele tava certo, né? Pela discussão. Mas isso aí pouco importa. Pilhada também gosta de botar pilha e depois ele arrega. Pagou um rascal depois pro cara. Isso, ele tá dando abraço. Pagou uma pilha. Ah, daqui a pouco tem o Segré, Gustavo Segré. Pô, foi, obrigado, Segré. Você assistiu o Segré, Emilhão? O Segrezinho vai fazer show agora no... Amanhã. É bom lá o... Não. Então daqui a pouco ele vai falar sobre a Argentina. Tem uma treta do Milei que tá falando sobre a pauta que o Alba adora, que é Ininili. Ininili? Tá revelando lá? Tá, o Todes. Ele estará aqui. E pra complementar, também teremos um estudioso, um influencer, que manja tudo do espaço sideral. E dono do canal, Morgadão, Space Orbit. Que da hora. Pedro Palota. Boa. Não conheço o Palota. Tem um olhar estralado igual o meu, mas ele me parece que... Psycho. Tem o mesmo olharzinho quando eu vou ler o TP. Psycho. Daqui a pouco ele estará presente, um programa fantástico. E hoje, mais uma vez, parabéns pro Dedê. Vamos seguir então para a nossa querida resenha, querida. Solta a vinheta. Vamos lá, vamos para o número 2 aí, produção, porque a gente já falou da treta, não precisa mostrar novamente o que aconteceu, porque a gente já sabe. Mas por falar em treta, teve praticamente um carnaval na Bahia, não sei se vocês viram, o vereador agride o colega após troca de ofensas na Câmara de Vereadores na Bahia. A briga ocorreu entre os vereadores Loxas, conhece o Loxa? Conheço o Loxa. É um grande Loxa. Loxa. E o Tenóbio, eleito pelo município de Lauro de Freitas. Os políticos registraram um boletim, né, de ocorrência, mas eu vou mostrar a treta pra vocês, que foi maravilhosa na tela. Olha lá. Pare, diminua. Não, descarado é o senhor. O Loxa. O Loxa é o gordinho? É o gordinho. É o Dino. O Loxa. O Loxa ficou bravo demais. Rapaz. Se fizessem a luta. Uma câmara de vereador parece escolhendo o professor Raimundo. Parece reunião de cínico. Total. Se fizesse uma luta de política, eu tenho certeza que ia dar uma grande audiência. Diminua! Diminua! Não! Descarada é o senhor! Descarado! Camarão é a mãe! É isso aí, colaborando. Tinha que pôr a música da Ivete de fundo, macetando. Aquele tapa do Tomé Abduch, que não. Meu não, Deus, não, tapa de ouvir. Lango. Putz, essa daí eu fiquei um pouco impressionado, que é pra voltar pra casa, segundo o nosso querido Maduro. Tudo bom? Ele pediu pro presidente da Venezuela. Como é que você tá? Ele faz uma gracinha. Ele falou para os migrantes. Ele tá gracioso. Tá. Quinta-feira ele fica gracioso. É a quinta do riso. Você sabe que o... Tá sozinho em casa. Você sabe que o... Tô sozinho nada. Patrão tá lá, compadre. Muito rápido. Ele é um lixo. Mas deixa eu falar. É tudo quinta do riso. Mas, olha, engraçadão. Aqui. Uma piada que me parece que não é piada. O querido Maduro, ele convocou os migrantes, ou seja, quem não mora na Venezuela, pra retornar ao país. Ah, lógico. É um absurdo aí, se quiser, coloca aí. Meu Deus. Você, Morgadão, não estivesse na Venezuela, você voltaria para aquele país? Mas lógico que não. Os caras, tem gente lá já com green card nos Estados Unidos, tem gente no Brasil já empregado, comendo bem. Você acha, velho? Tá maluco, os caras... O Caramelo aí era da Venezuela. Aí, vê se ele Caramelo. Quer voltar. Ninguém dá uma ligada. Tem não imagem. Volta. A imagem do Madurão lá. Volta lá, os caras comem ele. Deus me livre. Vai lá, Maduro. Cadê o Maduro, amigo? Trabajando una misión especial para proteger, para ayudar, auxiliar y para respaldar plena e integralmente a los migrantes venezolanos en el exterior. Ya casi la tengo lista para apoyarlos integralmente.
Você é um palhaço, né? É. Só pode. Tá cada vez mais gordo. E é engraçado que no discurso eles aplaudem, igual acontece um pouco parecido aqui, porque, né, se não aplaudir o Maduro, você sabe muito bem o que acontece. Mas ninguém vai querer voltar pra casa. Bom, mais de 5 milhões saíram. Mais 5 milhões da Venezuela, a gente já sabe a miséria que vive. Exatamente. E a ditadura que saiu mais gente da Venezuela do que da Ucrânia. Você tem uma ideia. Você tem uma ideia. E é uma guerra, hein? Que bom que você puxou a Ucrânia, a OTAN e a Rússia. OTAN! Muito de mal. OTAN! Por que que aconteceu? Você viu que o Putin não está nada feliz com as duas movimentações da OTAN que a Rússia diz considerar agressivas e um erro. Por quê? Primeiro, o presidente da França disse que tropas ocidentais poderão ser enviadas para a Ucrânia para lutar contra o exército russo. Essa foi a primeira pilha. Segundo, você sabe que a Suécia, você que tem a pepela, que é sueca, entrou oficialmente no bloco coloca e reforçou... Coloca minha esposa no meio da brincadeira. Coloca o tempo inteiro ali. Eu não entendi, mano. Senão eu vou fazer igual o Maurinho fez. Não, vou fazer igual o Maurinho. Só pra contextualizar, um beijo pra Anne, adoro ela, você devia cuidar dela melhor. Veja o que aconteceu com o Alexandre. Mas... Cornavos? Lógico. Cornobis? Né? Eu vejo ela se movimentando nas boates paulistanas. Se movimentando. Ela tem saído muito à noite e você não acompanha ela, né? Você acha que eu sou um Cornobis? Eu acho que você é, mas você é um cara que te faz saber. Não é igual a Lê. Eu acho que assim, acontece de vez em quando, não é sempre. Se é um corno só com o personal ou quando ela vai em coquetel. O personal eu deixo. Né? O personal... E pelo menos a pessoa volta mais feliz pra casa. Claro, volta tranquila. Com bom humor. É. Mas essa brincadeira que a gente tá falando aqui, finalmente parece que o Putin falou que vai apertar o botão vermelho. Ah, por que coloca a minha esposa aí? Não é? Você põe a esposa dos outros. Não, coloca a Anne lá. Pô, topless. Não, minha mulher, não. Chega. Topless? Que é, tira, GG. Tira, GG. Tira, respeita. Tira, respeita o matrimônio. A Jess. Não estão num bom momento. Jess. Bom momento. Eu chamo ela de Jess. Jess. Ela gosta muito de você. Deixa eu falar, ela é muito, muito legal e sua filha é linda. É, minha sua família, filhinha é muito linda. Dei sorte, viu, Emiliano? Isso é um presente de Deus. E eu agradeço mesmo. Não é fácil cuidar da família. Mas deixa eu te falar. O negócio são os mísseis também, né? Exato. Nanomísseis. Nanomísseis, não. O que está acontecendo é que o Putin falou que vai apertar. Não, não. É a arma nuclear que o bicho tem, né? Não pode entrar soldado. Só que o que acontece? Eles estão querendo dar um míssil para a Ucrânia que ele não tem capacidade. Que quem opera é só soldado da OTAN, perfeito. Que sabe operar a bagaça. Sim. Querem um equipamento, eles não sabem. Aí tem que mandar o soldado. Se manda o soldado, a OTAN entra... Você tem toda a razão. entra na parada, bom, entendeu? Casada. Não é, não. Porque... E o Putin fica levantando essa bandeira porque ele sempre falou quais países da Europa entrarem na OTAN, a OTAN tá do lado dos Estados Unidos, aí vira realmente uma guerra. Ele não queria, né? Não quer que a Suécia entre e outros países. E a França tá quase lá também, né? E a França tá colocando o exército pra lutar. E agora, a Úrsula... A sim. Úrsula é a chefe. Sim. Certo. Né? A Úrsula é da pequena cidade. Ariel. Da União Europeia. Sim. Ah, certo. De certo. Bruxelas. Tá. A Úrsula falou agora que vai pegar a grana que pegaram dos oligarcas e tal e vai dar essa grana pra Ucrânia. Ó. Oh. Sabe a grana do. Sei, e é grana, hein? É grana. É. Eles dão sanções. É. Diz que vai pegar essa grana que. Pegar a grana dos oligarcas e tal, aí, hein? E vai dar pra Ucrânia pra dizer, queimar. O que vai acontecer? Que sabe vai quanto custa um míssil daquele? Eu acho que é um milhão de dólares. Um milhão, isso aí, né? Mais é ou uma menos, bala. Né? Uma guerra é muito caro, bicho. É muito caro. Eu não sei, a gente tá fora, né, do baralho, mas a gente fica dando pitaco. O que eu fico assustado, realmente, é com a história do Putin. Ele, todo cara que não gosta dele, desaparece. E aí parece que é uma brincadeira, foi questionado. Você sabe que falando dele, o Putin matou meu marido. Essa foi a frase que a Yulia Navalny falou, que é a viúva do Alexei. Você lembra que ele morreu? Sim. Tem o discurso dela, só vou colocar a imagem para ilustrar, para quem tá no rádio não ficar fora do contexto. Mas tá aí, ela falando que realmente o Putin matou o marido dela. E ele era, sim, o maior opositor, a gente já falou isso. Ela discursou no Parlamento Europeu, não foi na Rússia, porque senão acho que ela não estaria viva também. E ela voltou a acusar o presidente russo de ser responsável pelo assassinato do marido dela há 2 semanas. É uma coisa que assusta. E ela agora está ganhando uma expressão política fora. Mas ele provocou, porque ele estava fora, né? Ele estava fora da Rússia, ele estava em Londres. Sim, quem acompanha... Ele estava em Londres, sim. Aí ele voltou
provocando o Putin. Sim, sim. Afronta. Ele, mas ele era um opositor, faz parte da política, aqui não se provoca. Mas depende da democracia, sim. E as relativas. Democracia relativa, você tá falando, sabe, da Rússia. Você sabe que o Alexei, ele já foi envenenado, ele quase morreu uma vez, né? Já tinha acontecido isso. E agora, quando foram investigar, falaram que deixaram ele numa cela isolada, ele não tinha comunicação, não deram comida pra ele, é isso que ela tá acusando o cara. Então assim, mataram o cara, ninguém vai falar, tá todo mundo, cadê os republicanos, cadê a turma que gosta de defender? Cadê o Derrite? Cadê o Lula pra falar sobre isso? Que ele falou, precisamos investigar. Se a mulher do cara tá falando isso, se ela tem interesse político ou não, a gente sabe muito bem o que acontece. Mas tem uma aqui, eu vou convocar agora as mulheres assassinas. Nosso querido Mulheres Assassinas, o que que vai acontecer com a Suzane von Richthofen? Suzane. Boa tarde, Emílio. Suzane Richthofen começou a cursar a faculdade de Direito, né? Aos colegas, ela disse sonhar com uma vaga no STF. Então Suzane pode ser uma nova ministra, né? Aos 40 anos, Suzane faltou na primeira semana de aula para fugir do trote. Ela não falou isso. Numa universidade de Bragança Paulista, Suzane apareceu pela primeira vez e, segundo colegas da sala, a moça pensa em ser juíza logo após ocupar uma cadeira no STF. Você já imaginou, você chega, imaginou, você chega no tribunal? É, então. Pense você, querido ouvinte. É, meu amigo. Você chega no tribunal, você tem lá alguma treta pra resolver. Aí você chega. Você fala, quem é a juíza? Suzane. Suzane Richthofen. A Suzane. Suzane. Mas isso ela que vai dar. Vai dar assinar. Maravilhoso. A sua sentença. É, meu amigo. Eu, se eu chegasse na frente dela, tivesse roubado uma moto, ela fala, o que que você fez? Eu falo, matei meus pais. Eu ia falar que eu roubei uma moto. E daí que você poderia ter sido solto. O que mais? Olha, vamos, vamos pra onde você quiser. Vamos falar de assuntos olha interessantes. Olha quem tá ali, ó. Olha, no aquecimento. Olha quem tá lá no aquecimento. Olá. Olha quem chegou. Quem disse que ele não vinha? Ele. Quem aí falou? Olá. Quem fala aqui? Todo pimpão. É. Esse é o homem, Donatão. Você tava me chamando de quê? De Kornowski? Sim, mas não de brocha. Isso acho que você melhorou. Brocha? Ah, com o Max Viril parece que você deu uma potencializada, não? Ué, você fala agora... Da baseado em quê? Pela sua alegria, porque a... pelo sorriso. Pelo sorriso no rosto. Pelo sorriso. O sorriso, melhor à disposição. O homem fica mais confiante. Se você tá cabisbaixo, olha o sorriso do Emiliano. Você acha que é o Max Viril? Eu acho que você tá comparecendo e carimbando. Muito bem. Você sabe que é muito importante a relação que o homem tem com o sexo. E você sabe disso, né? Porque, afinal de contas, isso aí, o sexo bom transforma o homem. Sem quando dúvida. Você tem um sexo bom, você fica melhor na sua melhor vida. Humor. Você sabe. Autoestima. Você sabe. Eu sei. Não sabe? Sei. Se o cara falha, não é? Aí, Aldo. Sim. Ele acha que a vida ficou sem sentido. Sim. A mulher fica também meio assim. É tudo pior. Sim. E aqui está um produto para você, meu querido. Você sabe que hoje em dia a gente não tem uma vida muito saudável. Não. A gente trabalha muito. Come mal pra cacete. Come mal, uma disputa danada. Sim. No trabalho. É uma disputa danada. A gente tem tanta informação, boleto, tanta notícia ruim. Não faz muito exercício. Aí o que acontece? Surge alguém que faz um produto desenvolvido especialmente para você. Opa. Aí você não tem dúvida. Você tem que adquiri-lo. Perfeito. Que é o Max Viril Premium. Que tem tudo para você na hora H. Opa. Ser chamado de gostosão. De meninão. Boa tarde, de cachorrão Brasil. Da cachorrão. Maravilhoso. Ó, antes de começar, eu quero falar o seguinte. Eu fiquei sabendo que você falou que Manolo é o nome de velho. De 80 anos. É verdade. Eu ia defender o Manolo, eu lembrei que eu chamo Donato, velho. É, Donato. Esse é o Donato. Não salva Mauro, que aí é o pai do Manolo, né? O Donato é o pai do Manolo. Olha, gente, realmente a atividade sexual faz muita diferença na vida do homem. Isso que a gente fala, que às vezes é da crendice popular, né? Que quem faz sexo tem humor melhor e tal, tem fundamento científico. Quando você pratica atividade sexual com regularidade, o nosso organismo produz três hormônios da felicidade: dopamina, endorfina e ocitocina. A ocitocina, inclusive, ajuda a controlar o sono, né? Então, não fazer atividade sexual, além de você não produzir os hormônios da felicidade, você ainda estimula a produção de cortisol, que é o hormônio do estresse. Então, é muito interessante como o comportamento humano, ele tende a ficar no padrão. Se você vai estimulando o padrão negativo, você vai estimulando o cortisol, vai ficando mais estressado e isso é alimentado. Se você estimula o positivo, você libera os hormônios da felicidade.
felicidade e vai querer fazer cada vez mais sexo. É isso aí. O Max Viril Premium, ele tem algumas características que diferenciam ele de outros produtos do mercado e que tornam ele um produto exclusivo e único. Primeiro é a capacidade de colocar numa única cápsula todos os componentes necessários para fazer o homem recuperar a virilidade. Né? Então, passou de 35, 40 anos, a produção de testosterona começa a cair, o homem vai perdendo a pegada. No trabalho, na vida, na família, no futebol, ele já não dá mais aquela dividida como dava antes. Porra! Então, o Max Viril Premium, ele tem uma série de vitaminas, principalmente do complexo A, do complexo B, que vão trabalhar a questão sanguínea. Tem o licopeno, que é um princípio ativo fantástico para ajudar a prevenir doenças da próstata. Né? A gente sabe que, principalmente aqui no Brasil, o homem não liga em nada para prevenção. É muito difícil você ver um homem fazendo alguma coisa para prevenção. Então, eu já quero dizer aí, meu amigo ouvinte, meu amigo telespectador, quando você usa o Max Viril para melhorar a sua performance sexual, de quebra, de bônus, você está ganhando o presente de prevenir doenças da próstata graças ao licopeno. Outro diferencial do Max Viril Premium é como ele é altamente concentrado e ele tem uma alta biodisponibilidade, né? Ele consegue ser absorvido rapidamente pelo organismo. Basta você tomar uma única cápsula a cada 3 dias que você já começa a perceber a diferença na sua disposição. E se você quiser, ele também tem aquele efeito imediato. Você toma ele meia hora antes da atividade sexual e aí você vai partir pro abraço. O efeito do azulzinho. Exato. Eles falam azulzinho. O azulzinho. Isso. Só que tem uma meia hora antes. Grandes diferenças em relação. Delari é apto a esse. É, sim. Inclusive eu acabei de tomar você um. Você toma o quê? Você toma cada 3? Eu tomo a cada 3. É. Tomo a cada 3. Você faz o tratamento. Tratamento, exatamente. Boa. Quanto mais você vai acostumando com isso, mais você vai melhorando a sua tem disposição. Tem vitamina B12, geral. Tem selênio, tem zinco. É um super suplemento. É um produto fantástico. Ele atua em 3 grandes problemas. Desculpa. Não, pode falar. 3 grandes questões. Ejaculação precoce, ele ajuda a fazer o controle da ejaculação porque diminui a ansiedade. Ele melhora a ereção porque ele tem vasodilatadores naturais e ele aumenta o desejo sexual. Completo. E só vende no telefone, no 0800-323-5097, direto com quem produz, direto com quem fabrica, direto no laboratório. Esse telefone é o do laboratório, 0800-323-5097. Não tem farmácia. Não adianta ir na droga raia, não. Não adianta chegar lá. Eu quero o Max Viril. O cara vai falar, que é isso? Que é não isso? Conheço. Isso não tem. Eu tenho um outro produto muito bom. Não é bom igual esse aqui. É só no 0800-323-5097. Exatamente. Boa. E para facilitar a decisão dos nossos amigos ouvintes e telespectadores, vamos fazer aquele desconto escandaloso. Promoção escandalosa é o seguinte. Até o final do programa, até as 14 horas, você vai levar o Max Viril Premium, tratamento completo, com 70% de desconto. Está garantido até o final do programa o desconto. E eu vou mandar o Max Viril Control, que é esse óleo que acaba com a ejaculação precoce. Uau. Ele serve como lubrificante e ele é um óleo retardante. Isso até o final do programa. E uma smartwatch também. Para as 1000 primeiras ligações, vai levar o smartwatch. Fechou. Fechado? Então, 0800-323-5097. Tem uma equipe muito bacana para atender você. É isso aí, super discreto. Baita sucesso, Max Viril. Max Viril tomou, sorriu. Muito bom. É isso aí, ó. Uma gosta, ou subiu. É, que eu não posso mais falar isso. Por quê? Fui proibido? Sério? Fui gongado. E marca, pode tomou, falar? Tomou, subiu? Como assim? Porque tinha um amigo meu que falava, tinha um não, bordão. Não faz gracinha, não. Não, segura. É, tinha um bordão não, do... Cuidado. Calma. Não pode falar? Então não segura, então não fala. Pode. Da Fanta. Não, fiquei curioso. Quem quiser, é só fazer um pix pra mim que eu falo depois. O que que é? Da Fanta? Tinha o Morgado conhece. Quem toma conhece. Fanta? Toninho, como é que era? Cerezo. Do Jorginho ouviu. Olhou, sorriu. Quem toma Fanta? Quem toma Fanta? Levanta. Quem toma Fanta? Levanta, lógico. E quem toma Grapete? Quem toma Fanta uva? Quem toma Grapete? Repete. Muito bem. Eu vou fazer um breakzinho para Reginaldo. Vai lá, Reginaldo. Break. Muito bem. Dito isso. Pam, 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 pam. Vamos continuar? E o professor Sami? Professor Sami trazendo aqui o boletim médico dele. Segundo ele, está melhor. Tá na melhor? Segunda-feira. Você falou com ele ou não? Falei, lógico, eu me preocupo com ele. Falei, Sami, como é que você tá? Tá mal pra cacete. Pode transmitir, porque ele tá com influenza.
E então, na segunda-feira, ele retorna. Porque ele falou que pode passar pra gente. Sim. Você viu o estado que ele tava, terrível. No último São Paulo. Que pena que ele não tá aqui pra esse assunto fantástico que talvez você vai conseguir abordar. Medicadíssimo, olha lá, você me abraçou. Você me tá vendo a Deus, gente, né? Inclusive. Tá assistindo? Tá no hospital Albert Einstein. Tá internado no hospital? É, quem quiser visitá-lo, inclusive. Pode ir lá no Einstein. Lógico que pode. Ele gosta de... porque você pega influência. Ele gosta muito de conversar. Tá no Juqueri. Sim. Na ala... Tá no Einstein? Tá. Sério? Ele tá isolado. Tá no Pinel. Não, ah, não sim. Tá doido. Mais. Ele tá? Lógico que não. Não tá? Não. Tá lógico que não. Não, pode ligar pra ele. Liga tá pra lá, ele. Tá internado? Porque, porque ele tá com... Resfriado. Não. Gripe. Influenza. Por que que ele tá? Ué, mas influenza é gripe, pô. É. Ah. Ah. Pega falar, aqui, ó. Tá. Chega informação, então. É. Porque ele falou pela mesma. Também só envia. Põe lá, liga pra ele. Liga com ele. Põe ele no. Põe no Skype. Põe no vídeo. Coloca o Sandro. Dá imagens. Dá imagens do Sandro. Dá imagens de Samidana. Não, não precisa internar por causa de influenza. Liga pra ele, bicho, por favor. Eu tô sem ligar aí. Liga aí, depois, irmão. Loia, não, é liga da. Só porque é aniversário dele. Não pode ligar. Deixa eu ligar pra ele. É, liga falar. Pra ele. Depois liga no a gente celular. Faz o programa. Peraí, ó. Deixa eu falar. Peraí, eu testo. Peraí. Liga no celular dele e a gente coloca ele no, na tela. Põe na tela. Sabe o da tela? Põe na tela. A gente põe na tela. Põe na tela aí, velho. Pode ser ou não? Cadê o garrafa? Mas não é você que tem que ir lá? A Bia tá no CT. A Bia. Oi, Bia. Bia é competentíssima, essa nossa é produtora. Olha, mostra Bia. Lá os nossos... Sami, os meninos, vai... os meus meninos da Casper Libero. Ó... Olha lá os meninos da Casper Libero, os gauchitos da Casper Libero. Enquanto a gente espera a ligação do Samidano. Vamos ver o que está acontecendo. Estou com ele aqui. Sami, vão te ligar aí. Você está no hospital, só para saber? Não, eu tô em casa. Tá vendo aí, ó? Aí, então, tá só isso que precisa. Então não precisa, não precisa. Então tchau. Então você tá bem, não precisa. Vocês também, vou te falar, viu? Eu também. Porra, que gente. Ele falou pra gente. Segue. Ó, é o seguinte, Sami, você que tá vendo a gente, você pode acompanhar no chat. Manda aí a mensagem. Bilionários na reta do G20, os ministros da economia e presidentes dos bancos centrais dos 20 países mais ricos do mundo, estão aqui no Brasil, Emilhão, pra falar sobre o combate à pobreza. Aí veio o assunto. Ah, era isso? O assunto do momento é a taxação dos super ricos, agora Samidana. Pronto. Nas palavras de Haddad, bilionários, pagando mais imposto, é uma das melhores soluções para resolver a crise da desigualdade. Na visão dele, a medida seria justa, porque 1% mais rico do mundo e o dono de 43% de todos os bens financeiros estão lá, os bilionaires. Você, Emilhão, você acha que o bilionário tem que pagar mais de acordo com o que ele ganha? O bilionário vai embora rapidamente. Isso aí, que é o que movimenta o isso emprego, aí. A nossa economia. E se você começar a meio que fazer pressão... O bilionário vai embora. Vai embora, vai lá para Miami. Vai para o lugar que tem menos imposto. Vai para o Uruguai. É lógico. Vai para o Uruguai. Mas isso aí é copiar o modelo errado, né? Que a gente faz muito bem. Deixa eu ver a turma da China passando, tava o caos. Muito bem. É isso, então essa é mais isso, uma medida então, do Haddad, entendi. Que a gente já sabe. Você me trouxe também da Tebet, que vai talvez, eu não sei se isso é uma informação que ela está correta, mas parece que se você tem um imóvel e você vai herdar, você vai ter que pagar antes, o imposto era muito menor, agora o imposto é muito maior. Do imposto que da herança. Tem o imposto da herança também, né? Parece que é 30%, você tem essa informação? Não sei. Hoje em dia vai até 8%, parece que eles querem taxar em 30%. Você vai herdar a casa do seu pai e tem que morrer com 30%. Esse é um governo que gosta de taxar, mas é para arrecadar... É para deixar todo mundo bem pobre. É, mas a pergunta é por que esse governo é tão gastão e ele não... diminui isso. Dele mesmo. E corta da cara. O dele não. O dele não vai tá ser louco. Taxado jamais. É só no nosso. É só no nosso, não. Velho. Que beleza, hein? Que beleza. Que maravilha. O que mais, Uzi? O que mais é o seguinte, a gente tem agora a opção de ir para o Fufu, que está nas ruas. Estamos um pouco adiantados, mas... Está muito adiantado o programa, hein? Eu fiz 7... Aqui eu precisava de uma... Estamos de volta na programação da Jovem Pan. E daqui a pouco tem o Segré para falar da Argentina. E hoje a gente vai falar um pouco sobre o espaço. Certo? Certo. Tem um Morgadão. Tem uma outra questão que eu gostaria de falar com o Segré. Da homenagem do MST na Câmara. Com o Salles? 40 anos. Olha aí.
no MST, lá que na bonito, Câmara. Teve justa, homenagem. Teve, né? Homenagem, justa, teve homenagem. E teve quebra-pau lá, o pessoal Salles vaiando, o Salles falando. Então, falar isso com o Segredo também é legal. Porque nem todo mundo concorda com essa homenagem aí de 40 anos do MST, que eles foram homenageados. Ninguém concorda com o MST. É, mas tem uma turma, eles, né? Tem uma turma. Então, falar isso com o Segredo também. Dessa representatividade, que os números aumentaram bastante também, né? Do Sim. MST no governo atual. Fala muito então. Bem. Vamos agora para as ruas. Opa, mais, você quer puxar mais uma? Não, falando em segurança pública agora, parece que o PCC, que a gente sabe, falou que eu tem essa crise. Tá. Tem uma divisão agora do PCC, sim. Parece que vai vir uma nova facção. Oh. Então, se você já aguentava e tinha medo aí da nossa segurança, parece que tem uma treta dentro do comando da capital e agora sim. Vai vir uma nova, porque Marcola está numa divisão. Então, mais uma facção aí, esse é um presente que o Brasil recebe. Boa. Neste momento. Delari já vai mandar currículo. Muito bem. O que você tinha? Você tinha uma figurinha. Eu tenho. Vamos chamar o Fufu? Ah, vamos, bora. Pode chamar bora, o Fufu? Agora é o momento. Então vamos às ruas. O nosso homem. Olha só que carinha amorosa. Meu Deus do que céu. Que jeitinho gostoso. Só fica mais feio. Ai, pô, é no Fufu. Sol, é? Com vocês, o herói do Brasil. O nosso Flavinho Fuzil. Ui. Posso chamar de Flavinho? Não, Flavinho não, por favor, Flávio Augusto. Por gente, não lhe dê essa intimidade. Boa. Ok, Flávio Augusto. Oh. Então, Fuzil, manda bala aí. Qual é a treta de hoje? Você pode me chamar do que você quiser, você é meu dono. Ó, a treta hoje é o seguinte, a pauta hoje é 29 de fevereiro, ano bissexto, um dia a cada 4 anos, diretamente do quarto do Alba, para o jogador de futebol Hulk. Mano, você é muito igual ao Hulk, velho. É, o pessoal às vezes fala um pouquinho, mas não, acho que não, né? Você é idêntico ao Hulk. Qual é o seu nome? Natanael. Jesus. Natanael, me diz uma coisa. Hoje é um dia especial de 4 e 4 anos. Tudo bem, senhor? Praticando esportes, isso é muito importante. De 4 e 4 anos isso acontece. É um dia de azar? Não. Eu não acho. Acho que é um dia normal como outro. É um dia a mais pra ser trabalhado, irmão. Um dia a mais pra ser trabalhado e pra ser roubado, né? Eu acho que o azar é nosso presidente aí, que sempre vai falando algumas coisas que acaba atrapalhando um pouco o dia a dia nosso. Pra você, hoje é um dia normal, então segue a vida, bissexto ou não, então dane-se. É, segue a vida, é um dia normal, mais um a mais pra viver. Bom, muito obrigado, Hulk. Você é bem bonito, viu? Obrigado. Querendo. Ô, meu Lakers, ó, deixa eu ver. De quem que é essa daí? Do James? Lakers. Hoje você já enterrou ou ainda não? Não, né? Tô indo pro trampo agora. Na real, passei em casa, tomar uma ducha e vazar. Qual é seu nome? Luca. É, eu devia te entrevistar amanhã, que é sexta, mas eu vou. Hoje é um dia 29 de fevereiro. É um dia especial. Não, eu tentei, foi, eu parei. Nossa, é um dia especial pra você, é um dia de azar ou não? Não, dia normal. Dia normal, então, bissexto ou não, não muda. Mas você sabe que em alguns lugares, igual o Morgado até falou, hoje é um dia considerado de azar, sabia? Ah, eu não acredito em azar, então. Você não acredita? Não, não. É azar, o destino pra você, ele é bom ou é cruel? É bom, é só saber viver, né? Você sabe viver? Como que você faz pra saber viver? Ah, eu faço o meu melhor todo dia. Pô, correr atrás, trampo com o que eu gosto, graças a Deus. Você trampa com o quê? Sou artista, eu sou ator e músico. É. Artista do quê? Sou ator e músico. Ator e músico, acabou de falar. Você falou. Nossa, Alzheimer bateu. É o sol. Te travei. É o pior que eu sou. Então, obrigado, viu, artista? Obrigado a vocês. Escutem minhas músicas aí, ó. Luca Pérez, quem puder dar uma moral. Oh. Quer dizer, canta aí, canta uma. Pra poder fazer a capela. Faz a capela. Canta uma. Ó, essa aqui é a próxima que eu vou lançar. Não foi fácil pra mim ter que te deixar. Fiz o meu melhor, mas como tava, não dá. Escutem lá, vai na saída. Ó, filhinho, né? Oh. Parece o João, meu. Te beijava, irmão. Parece o João. Boa. Parabéns, viu? Pode passar. É bom aí, gostei dele. Ó, o meu mano da banca. Salve, meu mano da banca. Você é mentiroso, tudo não, bem? Fuzil? Não estou nada. Nem lembro o nome do cara. Acaba que ligou agora que estava vendo. Peraí. Só um minuto. Por que mentiroso, Mi? Qual que é o nome dele? Já que você gostou. É, tanto. Gostou tanto dele. Oswaldinho. Ah, vai dormir. Não, o cantor, o bonitão. Cantor. Já esqueceu lá? Ah, o que saiu? É. Ei, qual é que é seu nome mesmo? Ah, então, gostou tanto. Pérez.
Luca. Luca Pérez. Luca Pérez. Não, mas eu falei dele. Olha, é o Luca Pérez. Ó. Luca Pérez. Pô, o cara tem seguidor, ó. Pô, tá bombado, velho. Tem mais seguidor que o fuzil. O cara é bombado. O cara é famoso. Não divulga mais. Tá vendo? O cara é famoso. Você nem sabe quem é, ó. Luca Pérez. Você pode fazer um favor pra mim? Que nós vimos lá que você é bombado. Você tem como hoje fazer uma postagemzinha pro pessoal me seguir no Insta? Faz, faz. Não, faz não. Bombar? Ah, a gente tenta, né? Tenta melhor. Dá nosso melhor. Boa. Obrigado, viu? Parabéns. É um sucesso, viu? Se você vai me atrasar, eu tenho um ensaio da minha peça agora, hein? Se eu me atrasar. Janequine. Já cresceu aí no. Estrelou. É. Não pode elogiar. Antes de eu perguntar, Emílio, já vê o que você quer. Já vê o que você quer antes de eu seguir a pauta aqui, Emílio, porque eu sei o que vai acontecer. Quer alguma coisa? Hã? Eu tenho gastado demais com você. Gastou demais comigo, não é? Alessa ali, a baiana. Que de a baiana? Vem cá. Que é isso, ó. Hoje é ser. Olha lá. Assédio. Que de a baiana? Olha lá. Uma baiana. Fala, baiana. Tá ali, ó. Deixa de beijo, viu? Ela se esconde. Ela é tímida, se eu for lá, ela fala comigo. Vai. Baiana, como é seu nome? Meu nome é Alessia, mas eu não vou falar. Não vou falar. No, hoje é sexta-feira, bissexto, do dia 29 de fevereiro, ano bissexto. É dia de azar? Pra mim tá normal. É normal pra você? Normal. O azar foi você ter chegado aí. Devia deixar todo mundo mostrar. Vem cá, pra você. É pra você considerar dia de azar ou não? Não, dia normal. Quintou. Mas você sabe por que o ano é bissexto? Por que tem esse 29 de fevereiro, né? Porque é em 4 anos, não é isso? Não, isso. Mas o porquê que eles tiveram que fazer esse dia, você sabe? Sei lá. Porque lá antigamente, se eles não fizessem isso... Sei lá, mano. As quatro estações, inverno, verão, outono e primavera, não ia casar sempre quatro no mesmo ano. Ia bagunçar tudo. Aí eles tiveram que criar mais um dia pra ajustar o calendário. Boa, Cabrini. Foi? É uma informação que eu tô lhe dando. Agora eu tô sabendo. Você disse tá dito, né? Mais alguma coisa? Tá liberado. É difícil. Entrevistado difícil. Desculpa trabalhar aí. Ei, deixa eu dar boa tarde aqui, ó. Eu gosto de gente trabalhadora, porque todo mundo fuzil. Só vê as Porsche que a gente anda, mas nunca ninguém vê. Oi. Não completou. Vai lá na Fiesp. Pergunta onde é que tá o pato da Fiesp. Pode Lembra ir. Que tinha um pato? Tinha, das manifestações. Lembra do pato das manifestações? Aonde eles guardam? É. O pato do Tomé. Aonde eles era do Tomé Abiducho? O Tomé alugava. Não era da Fiesp? Acho que era... Era. Mas vai no seu tempo, irmão. Vamos Fica tranquilo. Né? Vai correndo, né, o fuzil? Corre, fuzil. Corre, Forrest. Mas se eu correr, vai cair o link. Olha o caminhãozinho do correio. Olha o caminhãozinho do correio. Olha lá. Olha lá. Olha o caminhãozinho do correio aí, ó. Tá vendo isso aí, ó? Vamos ver aqui. Olha o cigarro. Vamos ver a segurança aqui, vai. É isso aí, PC. É isso aí. Quanto mais burro da lá da poltrona. É isso aí. Meu Didi. É isso aí. Olha. Colaborar. Tudo bem? Perfeito. Que é isso aí? Parabéns pelo profissionalismo, viu? Obrigado. Vem cá, não ficava um pato inflável? Onde vocês guardam aquele pato que coloca aqui? Nas manifestações. As manifestações. É, o plural não existe. Nas manifestações. Plural não existe. Ó, plural, o plural ficou em casa, ficou lá em Taipas. Vê se você acha o pato José do Cajão tá impossível. No plural, mora em Taipas. Todos vocês. Você. Esse é meu amigão. Onde fica aquele pato da manifestação? Deixa eu te falar. Aqui não pode. Aí, toma. Aqui não pode. Olha que dente aqui. Bonito. Bonito segurança. Não, mas aqui foi considerado, não, peraí, você sabe peraí. Que lindo segurança. As pessoas peraí, mais competentes da Paulista. Você é bem bonito, hein? Você é de agência de modelo? Não, fuzil. Ele é bravo. Que pegada forte, você tá me empurrando. É bravo. O fuzil. Aí, ele tem tamanho da mão. Vai apanhar. Vai apanhar. Tomou empurrando. Ele arrega muito rápido. É muito fácil. Não resiste muito. É uma regada. Eu vou falar que não é nem culpa dele. Vem aqui. Não é nem culpa dele. Vem cá, Silvestre. Mas eu vou falar um bagulho. Ele tava me empurrando só aqui, ó. Não pode aqui, não. Não, ó, só me dando uma torcidinha aqui, ó. Aí eu fiquei com medo, ó. Por isso que eu
Coitado, é trabalhador, né, mano? Frouxo. Ficar o tampo do cara, né? Mas me beliscou. Eu vi como você é. Me beliscou, mano. Como você é corajoso, hein, fuzil? Vai o garçom aqui, vamos no garçom aqui. Que ideia? Ah, mas você quer que eu faça o quê? Você quer que eu. Você quer que eu vou lá de novo e passe não, por não, ele não, de não. Deixa eu o cara. Eu não pipoco, não. Ó. Oh. Agora é mágico, Maurinho. Ó. É, dá um trago no cigarro dele. Peguei no moda ruim, é isso? Seu nome? Parabéns, viu? O Roberto, o Robertinho do Recife. Opa. Você é chefe de cozinha? Não, eu sou garçom. Garçom. Aliás, parabéns, viu? Uma classe trabalhadora que dá o maior luto. E o pessoal não gosta de deixar os 10%, né? É, mais ou menos. Agora mais ou é 13. Menos, dizia o Castilho do Pânico. Castilho. Não, é quem é o Castilho? Agora? Professor Castilho. 10%. Quem que é o Castilho? É o mais ou menos, é do Educa. Vai estar aqui amanhã. Com certeza. Castiga. Castiga. Poderoso. Ah, é o poderoso. Poderoso, poderoso Castilho. Amanhã ele vem, amanhã, né? O Castilho amanhã vem o Edu. Aqui. É. O Edu tá. De Olinda. Amanhã o Edu. O Edu que tá se apresentando. Poderoso Castilho, amanhã um abração. Poderoso Castilho. O Edu tá com um espetáculo. Beetlejuice. Beetlejuice. Muito bom. Que é o mesmo musical da melhor. Sim. É melhor. Dá um pau. O cara, ele conseguiu fazer um espetáculo aqui melhor que da Broadway. Exatamente. É assustador. Eu vi os dois. Top. Posso garantir que o nosso é melhor que o e da Broadway. É conta do Edu. O Edu tá muito bem. Tá maluco. Pouco de palavrão, né? É isso aí. Um de leve. Pouquinho de palavrão demais. Mais ou menos. Pouquinho de palavrão demais. O resto tá tudo certo. Pouquinho de palavrão. Poderoso Castilho. É. Poderoso Castilho. Eu vou fazer. E aí, Castilho? Poderoso Castilho. Olha lá, ó. Arregou de novo. Não, calçada pode. Calçada pode. A calçada pode, fuzil. É, a calçada pode. A rua é pública. Dá uma cambalhota. Ó, eu tô aberto. É, calçada pode. Aqui eu tô aberto, eu posso até fumar aqui. Aqui fala pra ele que a rua é pública. É isso aí. Agora não é falava na rua. Ah, é verdade. Espaço público. É, mas agora eu quero ver. Agora eu tô na calçada. Aqui eu posso ficar. Pode. Aqui eu posso ficar, não posso? Olha, pode. Microfone tiro, ó. Boa. Foi tiro. Vai tomar um tapão agora. Vai tomar uma porrada. Protesta, tira a roupa. Acabou, né? Ô, Fufu. Acabou, seu. Você viu o que aconteceu aqui? Não, não vi não. Rapaz, que coque samurai já foi faz tempo. Qual é a temperatura agora, Fufu? Hora certa e temperatura. Com um fuzil. 31 graus. Hora certa. 31 graus. Hora certa. Peraí, agora deixa eu achar o relógio. Deixa eu achar o relógio. O relógio ali, meio-dia e 50 e... 31 graus agora, meio-dia e 54 em ponto aqui na Avenida Paulista. Em ponto. Boa. Obrigado, viu, Fufu? Você vem pro estúdio? Movimentação boa aqui. Eu só vou ali pegar uma encomenda que eu deixei lá embaixo lá e daqui uns 10 minutos eu tô aí. Fechou. Noia. Pra cigarro, noia. Fechou. Obrigado, fuzil. Aí está o herói do Brasil trazendo pra gente o povo que está na rua. Boa. A voz rouca da população. A voz do povo é a voz de Deus. É, aí está o nosso herói. Muito bonito. Barriga de cadela. Fica mais bonito no sol. Barriguinha não, no de sol cadela. Horroroso. Três pudim na Dirce. Tá... Opa, o cara come três pudim de sobremesa. A barriga do seu boneco. O Paulinho Pudim. Vamos seguir? Bora. Vamos, coitado. Vai lá. Com vocês. Solta a vinheta. Tan, tan, tan. Chori, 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 pan. É o segredo, é o segredo, é o segredo. Buenas tardes a todos. Fala, segredito. A todos não, a todos não. Emílio, antes que qualquer coisa, eu não sei o que aconteceu. Não, agora sabe. Não adianta. Aí, chora. O Udos te mandou isso aqui. Não, não, muito obrigado. Uma sobremesa. Oh, é, muito obrigado. Te mandou um petit gâteau aí dentro. Eu passo. É um petit gâteau. Eu passo. Então dá pra mim o presente. R$4.000. Eu passo. R$4.000 de crédito. É um vale choripã. A treta deve ter sido forte. Então me dá um presente. Eu passo, mas deixa pra lá. Isso aí é coisa. Bastidores. Isso aí é coisa do passado. Mas aí, tá aí pra você ou pra doar? É, dá pro Rogério. Não sei. Ô, Segre, eu quero saber o seguinte: diga. Lá na Argentina, agora, o seu presidente novo, ele tá querendo mudar a documentação que o outro presidente mudou. Porque ele, o outro presidente, o bigode. Alberto Fernandes. O sumido. Isso. O Fernandes, o que ele fez? Ele falou: a partir de agora, as pessoas podem se registrar com o nome
com registro que não tem mais masculino e feminino. É, não binário. Sem gênero. Isso aí, essa gênero. Coisa moderna. É. Sim. É. Aí entrou agora o Milei que quer cortar isso. Tudo. Isso não prejudica a população? Depende. Eu acho que vai ter judicialização de algumas questões de pessoas que não se veem refletidas no sexo biológico e eles querem mudar de nome na justiça. E então, vai ter um pedido e vai, eu acho que vai conseguir. Mas o que o Milei está evitando é, por exemplo, ele fechou todas as questões do INAD. INAD é um instituto que era luta contra o racismo, contra a desigualdade de gênero. Então, tirou todo mundo. 400 militantes do peronismo foram para a rua. E agora ele proibiu que nas dependências de todo o que é Estado, ou seja, ministérios, secretarias, empresas públicas, ninguém mais pode usar todes. Então é todo, buenas tardes a todos e todas. Chega. Não tem mais todes. Mas isso eu acho uma bobagem tão grande, tanto problema tem que existe. Tem muita prioridade além disso que deveria focar. É? Isso é fato. E só isso que vem a notícia. O que você estava falando? Qual era a outra que você tinha levantado aí? Do MST? Não, você tinha levantado da Argentina. Não, da Argentina não, era isso que ele ia perguntar, do MST. Do MST? Sim. Oh. Mas eu ia perguntar, já que a gente está na Argentina... Exatamente. Essa questão do todes é exatamente igual aqui no Brasil? É pior. A linguagem... É pior. Como é que funciona no vocabulário da Argentina lá isso? Lá é pior. Lá era todas as questões do Estado no governo anterior... Era, buenas tardes a todos, todas e todes. Estimados argentinos, argentinas e argentines. Como você argentines? Cara, tostines. Era uma babaquice federal. Mas é argentino, obrigado? Não, não é que era obrigado, mas como eles defendiam essa questão, todos os eventos do governo, não o governo anterior, eram cumprimentos para todos três. Ei. Argentinos, argentinas e argentines. Tanto é... que quando você tinha a questão de estudantes, o burro do governador Kicillof, que continua estando até agora com a mesma burrice, ele falava estudantes e estudantas. Ah, tá brincando. Não tô. Mas não é uma coisa popular falar, não, maestro, tô. Você é um boludo. É boludo. Igual presidente, sim, presidente. Mas vocês chamam de boludo? Boludo chama. Não pode mais chamar de boludo? Pode. Boludo, pode. Boludo é o quê? O que não pode agora é boludo. Boludes. Boludes? É, boludo não pode. Agora, boludo pode. Boludo é um... É um xingamento carinhoso, muito usado na Argentina. Seu boboca. Quando alguém chamava, e aí, boludo, como você está? Não é que está te agredindo. Já se fala pelotudo, pelotudo. Outra coisa. Aí já é mais sério. Pelotudo você não pode aí falar. Aí pelotudo é mais sério. Também. Agora é pelotudo. La concha de tu madre. La concha de la... Você sabe o que é a concha de tu madre? Ele me contou que era a concha. É. É? Da pescaria. Não é ela. Ó. Não é? É, não é. Não, mas foi daí, né? Vem daí. Vem daí. Isso aí. Vem porque a história é assim. Tem uma cidade que é uma Villa Gesell, em que fizeram umas conchas marinhas. E todo mundo ficou mal de Passou saúde. Mal. Então aí quem fez essa comida? A mãe do cara. Então era La Concha de la Madre. Que fez é que nem caralho. Sabe o que é caralho? O carajo. É a cesta do barco. Do barco. Ah, é? Caralho, é a cesta principal. Do barco. Quando você ia... Santa Maria, Pinta e Nina, tem carajo. Tem carajo. E por que era te mandavam ao carajo? Porque quando você era um marujo, ia levado carajo, para o carajo, você não podia sentar, não podia ir no banheiro, não podia comer. Era então ruim, era o pior lugar. Pior lugar era o carajo. Pra lá. Sentar no carajo. E por que ficavam lá? Porque era o lugar mais alto que identificava se tinha algum barco inimigo ou se tinha terra perto. Sim. Então, vai para o carajo. É. Então, anda al carajo. Al carajo era o pior lugar que você poderia ir. Pior lugar do barco era o carajo. Era o carajo. Mas continua aqui já sendo. Foi desvirtuado. E agora é a Argentina. Viva a liberdade, carajo. A tradução, outro dia no 3-1, colocaram essa liberdade maldita. Aí falei, essa não é a tradução. Não. Viva a liberdade, carajo. Aí é respectivo a o caralho. Então, ah, sim. Tá bom. É, aí é. E como é que está a situação lá na Argentina? Pior, mas nem tanto. Já a inflação, que foi 25,5% em dezembro, 20,2% em janeiro, deve ser perto de 15% em março. Então vai diminuindo. Mas ainda falta muito por fazer. As leis ainda que o propôs... Não, o nada foi aprovado ainda. Não, né? Foi aprovado. Está pegando uma treta feia ele com alguns artistas que não agregam nada. E está tendo treta também com o governador de Chubut, porque ele está cortando
a coparticipação. Quando aqui no Brasil tiver o IVA, 2026, 2033... O IVA é uma porcentagem de venda, de negociação, né? É um imposto, mas que o governo nacional arrecada e que ele tem que dar coparticipação às províncias. A diferença de hoje, que o ICMS arrecadado pelo Estado Provincial e o ISS pela Prefeitura. Isso. Lá não tem isso. Lá é tudo federal, IVA. Então, o IVA é mandado um pouquinho para a Prefeitura, outro pouquinho para as províncias, e além do compromisso do IVA, tem aquelas transferências que são discricionais. O Estado Federal pode mandar o dinheiro que ele quiser, a província que ele quiser. E, obviamente, o Milei não está mandando dinheiro para ninguém. Então, tem províncias com muitas dificuldades. Mas é um ajuste preciso. Ele cortou 5% do PIB em um mês. Então, lógico, teve muita gente que ficou no caminho xingando o Milei e a família do Milei inteira. É, mas tem que ajudar os pobres, né? Mas os pobres não foram tirados. Assim, o que ele propôs agora é que não tem intermediação. Lá na Argentina, a ajuda era o dinheiro do Estado enviado para uma organização social e o cara da organização social dava dinheiro para as pessoas. O líder comunitário, o homem que arruma votos. E ele ficava com parte do dinheiro, obrigava as pessoas a irem na manifestação contra o Estado. Se não fosse, não repassava. Tiravam. Um break pro Delari? De aniversário. Isso. Break parabéns, pra você, Delari. Dedê. Parabéns. E eu falei parabéns. Você faz cumprimenta cada 4 anos? Ah, é? Que legal. Não, mas ele foi enganado pela mãe. Isso. A mãe não registrou. Existe uma história. O Delari, ele comemorava o aniversário dele no dia 29 de janeiro, a vida verdade. Inteira. Porque aí o ano passado a mãe dele falou, vem cá, filho, eu preciso contar uma coisa pra você. Você nasceu num ano bissexto, eu te registrei um mês atrasado, a partir de agora tudo mudou. Por isso que é um homem triste. Seu nome é Delara. Ele pensa que não, ele tem 9 anos. A vida inteira foi enganado pra fazer o aniversário junto com a irmã, pra economizar, né? Sem contar que ela ganhou Delara numa rifa. E na contagem ele tá com 9 anos hoje. É do Clube do Corno. E ele não troca de camiseta. Vai ter um refrigerante. Clube do Corno. Fazer o quê, Dedê? É a vida, Dedê. Ô, Segre, foi pro break? Foi. Fazer uma questão para você. No começo do programa a gente falou sobre a Venezuela, o Maduro convocou os migrantes, né? Quem tá fora da Venezuela para voltar. E vai ter eleições na Venezuela, falta de transparência. São dois assuntos que eu gostaria da sua análise. O cara tá desesperado. Ele tá apelou à questão da Guiana para chamar atenção, tentativa de matar ele para chamar atenção, tirou a Maria Corina Machado do páreo. A Corte Suprema, que está linkada com ele, confirmou isso e tinha no ano passado um acordo chamado Barbados. Barbados foi mediado pela Noruega, garantindo transparência nas eleições. Tá. O cara falou, não estão dadas as condições para respeitar o acordo de Barbados, fora o acordo. Ou seja, não vai ter eleições transparentes. Mandou embora os caras da ONU? Mandou também todo mundo embora. E aí seria legal ter uma declaração formal do governo brasileiro. Dizendo, a minha posição como Estado brasileiro, respeito disso que acontece na Venezuela, é essa. Mas é companheiro. Mas ele veio pra cá, o Lula convidou É companheiro. Então, mas deve ir. O Lula falou que ia dar uma enquadrada no Maduro, né? Companheiro. Mas não vai. E os Estados Unidos também tá bem quietinho, né? Precisava de uma posição dos Estados Unidos sobre isso. Estados Unidos, sim, mas os Estados Unidos tem a questão do petróleo. Exato. Então, você vê que a democracia é relativa até para os Estados Unidos. Com certeza. Mas o Biden, que está meio gagá, teve uma informação aí que todo o mês é feito um análise clínico do presidente e decretaram os médicos da Casa Branca que ele tem condições de disputar a presidência e inclusive disputar a reeleição. Quando a gente vê ele... Você vê ele com sorvetinho? Depois não pede pra colocar. Ele sinceramente parece que tivesse com uma espingarda na parte de trás segurando ele forte assim, porque ele cai. É verdade. Ele está bem debilitado e as falas dele não são muito coerentes. Não. Mas se os médicos falam que sim, melhor para o Trump, que poderá ganhar mais fácil. São os médicos dele, contratados para a Casa Branca. É, deve ser. Mas médico tem que tratar cubano. Os médicos agora. Agora, Trump, falando de Trump também, para levar a todos os assuntos, foi a Corte CPEC, Suprema, né? Está avaliando um pedido de Trump para decretar imunidade penal por todos os fatos feitos por ele nos 4 anos do governo dele.
E já falou que não tem 455 milhões de dólares para pagar uma multa que foi determinada semana passada. Ele é malaco, né? Ele falou, ele tem só 100 milhões. Ele é malaquias. Mas ele... Você sabe que eu tenho minhas fontes. Certo. Sim, claro. De New York. Ele vai nadando, tá fazendo essas primárias, vai não sei o quê. Aí turma fala, Biden tá velho. Coitado do vovô. Coitado do vovô. Aí aos 44 do segundo tempo, uhum, vai aparecer e vai falar assim alguém. Do Neida. Mimi. Michelle Obama. Mimi, vem pra cá, Mimi. Aí Mimi vem. Mulher. Michelle Obama. Negra. Não, né? Primeira Obama. Presidente dos Estados Michelle Unidos. Michelle Obama. Democrata. Vem... Sabe o que vai acontecer? Vai ela ganhar... vai ser a próxima presidente dos Estados Unidos. Vai ganhar do Trump. Vai o Trump não vai saber... Pra onde vai? E... Olha como é que é a política. Concordo contigo. Penso olha, argentininho é querido. É isso aí. Olha como é que é a política. É isso aí. Eu é acho que aí. Vai acontecer isso também. É. Ela aí, ó. E pode ganhar. Ó, Mimi. Vem, Mimi. Vem, Mimi. Aí vem, aí faz Mimi, aí ela surge como... Teve uma fala interessante dela, que perguntaram, ela tinha namorado, parece que uma pessoa que trabalhava na construção, pedreiro. E falou, já pensou se você tivesse casado com o pedreiro? Uhum. Aí ela respondeu, ele seria o presidente dos Estados Unidos. Sim. Ah, ela é muito boa. Mas o Obama não decepcionou, não? Você gostou do Obama? Como... Eu gostei de algumas partes e outras não, mas me parecia um bom presidente. Muito melhor que o Biden. O Biden é um... Ah, não. Que o Biden... Ah, mas o Biden foi vice dele, pô. Então, mas o Biden como vice turma, é uma coisa. O Biden era salva vidas. O Biden era o vice. Se você colocar o vice-presidente, ele está bem na postura de vice-presidente. Se você colocar ele como presidente, já não sei se a coisa vai funcionar também. Vamos ver. Falando de Cuba, Cuba sempre virou um mantra aqui no Brasil, né? Das discussões políticas, sempre falar, vai lá para Cuba, que aí é o regime que você gosta. Sim. É, falando da turma dos progressistas. Inclusive, adoro. Na internet tem até um pessoal que está viajando para Cuba para ver como é que tá a situação, para falar que tá tudo bem. Mas não e precisa aí, viajar, aí, é só... Então, aí foi uma cubana que desmentiu uma brasileira que foi falando como é que tá Cuba. Cuba sempre fica nesse prisma, nessa questão da política, que lá tá bem, lá tá mal. Como lá é que tá mal. Como é que tá essa crise? Essa crise vem do quê? Lá tá mal sempre. Quando você tira dinheiro e não produz dinheiro, o dinheiro acaba. O comunismo, o socialismo estão feitos para durar até que acabe o dinheiro dos outros. E aí em Cuba agora o que aconteceu? O dinheiro secou, não tem mais. Então agora eles têm para controlar o crônico déficit fiscal, tem que aumentar 400% combustíveis, alimentos e tudo. Então vai dar um auê muito feio, social, porque lá você ganha 10 dólares por mês e ajuda do Estado para absolutamente tudo. E aí corre o risco de ter um problema social que por que que não acontece? Porque o governo vai atrás de quem reclama do governo. Mas se você quiser saber como funciona a propriedade privada, tira o Rolex para um comunista, para um socialista e diz que vai tirar dele para dar para os pobres e ele vai te explicar como funciona a propriedade privada, mesmo sendo comunista. É a melhor forma. Se você pergunta para um comunista, não, porque a propriedade privada não serve para nada. Então me dá o teu relógio caro, o iPhone, o Samsung, que eu vou dar para os pobres. Aí ele fala, não, esse é meu. Então assim funciona a propriedade privada para eles também. E qual seria o segredo? Assim, Converso. O segredo é um argentino maravilhoso. Qual que é a saída? Porque vamos lá, Cuba e Venezuela. Porque a Argentina, beleza, elegeu o Milei. Teve uma eleição democrática. Sim. E Cuba e Venezuela, historicamente, como é que se resolve esse problema? Vai ficar para sempre desse jeito? Teria que ter eleições livres. Mas todo mundo sabe que quando tem eleições livres, os ditadores ou terminam na cadeia ou têm que ir para outro país. E eles não querem soltar o queixo. Então, dificilmente vai ter eleições livres em Cuba, que desde 1951 tem a Revolução Comunista, que serviu para quê? Para que todo mundo seja pobre. Você não vê ninguém de um país capitalista viajar para um país comunista. Nem sequer os que defendem aqui no Brasil. Mas essa é a ideia aqui no Brasil também. Então, mas quem vai daqui para morar lá ganhando como ganha um cubano ou como ganha um venezuelano? Ninguém. Sim, é a narrativa da esquerda, diz, não, lá é melhor. Tá, então vai lá. Não, não vão. Então fica. Você quer ir para país, quer ir para os Estados Unidos, não quer ir para Dinamarca. Oh, lógico. País que tem. Que então, tem. Mas muita gente do progressismo é piripipi, é falar o que quer, mas depois não aplica o que então, ele quer. Mas você não acha que o povo uma hora aprende? Aprende na porrada?
Eu tenho dúvidas. Você acha que nunca aprende? Vou te dar um exemplo aqui no Brasil. Qual é o estado mais pobre que tem no Brasil? Piauex? Maranhão. Maranhex? Maranhão. Maranhex. Dos, das 10 cidades mais pobres do Brasil, 4 estão em Maranhão. Qual é outro estado pobre? Bahia. Por que que o estado, sendo tão pobre durante tanto tempo, com uma pessoa que não ganha nada... Petex. Petex. Ele não quer mudar. A palavra é Petex. É rápido. Então, é fácil. É, isso é fácil. Mas matar. Vou te dar um exemplo. Essa puta pergunta fácil. Não, mas aí, você sabe que no Maranhão você tem 1.300.000 pessoas ganhando uma Bolsa Família e tem 600.000 pessoas trabalhando com CLT? Como explica isso? Então explica que quando você tem um assistencialismo barato, você não consegue tirar as pessoas da pobreza. E aí vai para o Sul. Pega qualquer estado do Sul. Em que não tem ajuda social e tem mais gente trabalhando. E você tem menos indicadores de pobreza. Então explica que a melhor forma de você tirar a gente da pobreza não é com ajuda social, é gerando emprego. E você não gera emprego com uma então, mas insegurança aí vamos jurídica. Chamar, falar que isso é xenofobia. Sim, não é. É isso aí. Não, eu sei, demonstro mas, com dados. É, mas essa é a, sim, esse é, a é um realidade. Papinho. Eu pego dados oficiais com fontes oficiais e eu provo que isso é o que acontece. Se não que alguém me prove que um estado provincial pobre, com ajuda social, sai da pobreza. Não sai. A resposta está aí. Mas o pessoal continua votando na mesma coisa. Então é uma questão que somente com uma explicação sociológica. Porque não tem explicação racional. Como alguém que está mal por causa de um governo, continua votando nesse governo? E a única explicação é porque depende da ajuda desse governo. Senão não teria lógica ele continuar votando. Ou Venezuela e Cuba, Nicarágua, em que tem uma ditadura, Rússia, que vai ter eleições agora 17 de março, e que lógico, os caras tiram todos os opositores para que ninguém possa concorrer com eles. Então, mas você não acha que isso aí acaba, o cara acaba gostando desse sistema? Está acontecendo isso nos Estados Unidos. Os Estados Unidos estão virando um país socialista, porque o cara, ele acostumou na pandemia pegar um envelope com o dinheirinho, agora ele não quer mais trabalhar. Quando você ganha uma vez, você não quer tirar. E aí você vai, se o governo te dá, você vê o cara um monte da pobreza, quando você viaja assim pro interior, por esses interiores, você vê aquelas pessoas na porta de casa, no meio da rua, que você fala, putz, esse cara não trabalha. É uma da tarde, o cara tá lá sentado com uma cervejinha na mão, você fala, pô, esse cara aí tá vivendo com uma alguma bolsa, o governo tá, não é, o cara não gosta mais disso. É que do que ficar trabalhando, produzindo, mas muita injeção de saco, patrão chato, então, mas... patrão chato aqui, você quer trazer o cara, o cara vai ensinar. É verdade. Pô, mas... inferno, trabalhar, digo, o inferno, trabalhar o inferno. Pra mim é a diferença. Eu quero uma bolsa, eu quero uma cervejinha, e ficar só com a cervejinha e que se dane vocês. Mas a diferença está em que quando você não trabalha com a ajuda do Estado, de repente ganha 1.000. Se você trabalha 8 horas, ganha 1.200. Então a pessoa fala, cara, não quero trabalhar. A diferença entre a ajuda social e o trabalho é baixo. Então ele compensa para ele não trabalhar. Ou trabalhar na informalidade. Então ele pega a ajuda social do Estado e faz um biquinho por trás. Então ele junta os dois ingressos. Mas trabalhar mesmo... Então tem mais vagabundo no mundo. Tem muito. Tem vagabundo. Tem muito. Mas aí também é a questão que o próprio Estado te faz. Na forma de educação que você tem, você sabe que a educação é boa para tirar a gente da pobreza. Quando você tem uma ajuda social que não pede a contrapartida da educação, você está colocando uma dependência crônica nessa pessoa, que vai depender da ajuda do Estado e que ele não vai conseguir se desenvolver sozinho. E agrega um problema maior. Quando você não tem uma boa alimentação, desde a nascença do menino até os 4 anos de idade, você vai criar uma pessoa que não vai ter um desenvolvimento cognitivo bom, porque não teve uma boa alimentação. Então você gera essa pessoa para uma dependência crônica. O socialismo, o populismo de esquerda defendem se vamos tirar a gente da pobreza. É mentira. Não é o objetivo. O objetivo é gerar pobres para que continuem votando neles. E o próprio presidente Lula falou. Já falou, já. Pessoas que ganham mais de 2.000 não votam na gente. Então o que que é? Temos que deixar as pessoas ganhando menos de 2.000. Para continuar votando. Então, mas ele vai dar o dinheirinho pro cara não trabalhar. Mas o dinheiro acaba, Emílio. O dinheiro acaba. O dinheiro, você fala o dinheiro do Estado? O dinheiro do Estado acaba. Então, calma. Mas aí tem trouxa ainda para tirar. Não, vai arrecadar. Tem formas de arrecadar. Então, agora o que que vai acontecer? Eles vão taxar. Por exemplo, você tem uma casa. Não sei quanto vai ser. Acho que é casa de quanto? 500 pau. Não sei quanto. Eles vão calcular que vão falar, essa casa é de rico. Isso aí, hoje em dia,
a transferência, ela vai até 8%, se não me engano. Não, não sou especialista, não sou especialista, mas acho que é isso. Aproximadamente. ITBA, ITBI, coisa assim. Sim. Vai de 3 a 8% que você... que é a transferência. Sim. Diz que isso vai para 30%. Então, o cara que tem uma casa de 1 milhão e pegou do pai, o pai vai deixar para ele, tem que deixar 300 na mão do governo. Absurdo. 30%. 30% na mão do Estado, para o Estado pegar e dar quinhentinho para cada um e se perpetuar no poder. Esse é o pensamento. Mas isso vai acabar também. Acaba sempre porque... o cara que tem dinheiro vai embora. Lógico. Que é o que você viu na Argentina o que aconteceu. Uruguai. Aqui, aliás. Todo mundo para o Uruguai. Aqui. Qualquer dia eu vou trazer o cara aqui. Tá todo mundo indo embora do Brasil. Sim. Mesmo sem ter imposto, hein? Esse imposto só tá ventilando que vai ter esse imposto. A galera já tá indo embora, cara, que perfeito. Tem bufa. Tá. E complementando, bufa, complementando, já, pouco, já, né? Complementando essa ideia que você tá falando, o G20 agora, o Haddad levantou a bandeira de taxar os super ricos, claro, bilionários. É isso aí. Essa é uma outra forma também de tirar eles a iniciativa apontam, privada. Suzu, eles apontam sempre a maior arrecadação. Janeiro teve uma arrecadação recorde. Eu estou ansioso por ver o resultado fiscal. Se foi superávit, maravilha. Mas aí que é o pensamento populista? Ah, estamos arrecadando mais, gasta mais. Isso. Em lugar de propor que tenha uma diminuição da despesa pública, que isso possibilita que sobre dinheiro e pode ajudar mais gente. Pode melhorar a economia, pode pagar dívida, então diminui os juros. Mas não, eles não estão nem mas aí. Mas gasta com mais isso. Com o quê? Com o ministério, não tem nenhuma melhoria. Não tem nenhuma melhoria, né? Na educação, saúde, o cara vai lá não e tem. Aumenta, ah, deixa o Estado inchado. Li outro dia, ontem, que o Cedirceu estava com problemas de pneumonia. Sim. Certo. Ele não foi no SUS. Ah, óbvio. Ele não foi no SUS. Então, aí que eu fico muito frustrado. Ninguém vai no SUS. Por que que eles dizem, não, viva, nós vamos trabalhar para a segurança, para a saúde e educação. Mandam os filhos para a escola privada e eles mesmos vão para o hospital privado. Então, o eleitor tem que se tocar. Estão enganando o eleitor. Mas como você engana uma pessoa fácil se ela não tem educação? Eu sei, mas ele recebe o dinheirinho. Então, é a migalha que ele fala da galinha que tira a pena. Ele recebe. Não é isso? Ele recebe essa frase, o dinheirinho. Ele recebe. Mas vai tirando o sangue da galinha, a pena, né? Dela. Vai. E se você der um pouquinho de milho, ela te segue. Ela segue. Então, é isso aí. Aí vai aumentando. Por exemplo, a Argentina... Hoje em dia, ela é quantas vezes mais pobre do que ela foi nos anos 50, por exemplo? Hoje tem 57% de pobreza. Nos anos 50, deveria não tinha ser 10%. 10%. 57%. Então, você vai ficando pobre. E esse é que é o detalhe. Porque nós que somos seres humanos, a gente tem uma capacidade de adaptação muito grande, né? A gente mora no deserto, a gente mora no Polo Sul, na Palafita. A gente pode perceber, você vai empobrecendo, você vai dando um jeito. Dá. Você corta, por exemplo, eu cortei a Veja. Cortou? 10,90. A Veja não entra mais em casa. Tá bom. Cortei a Folha de São Paulo. Cortei o canal Combate. Eu cortei também. Combate. Foda-se, não quero mais Combate. Cortei Combate. A Ana do Combate, também. Um beijo. Cortei Globoplay. Globoplay não. Tchau. Globo.com. Trava pra cacete. Globoplay trava. Não faz isso. Então, você vai cortando as coisas. Exato. Você vai cortando as coisas, você vai empobrecendo sem perceber. Sim. Porque a gente tem essa adaptar. Não, é agora que eu tô cortando, daqui a pouco vai melhorar. E esse é que é um problema. E não melhora. Exatamente. Não melhora. Vem não um melhora. Nabo gigante. Vai piorando. Vai piorando. Não melhora mesmo. É isso aí. Muito bem. Eu queria agradecer. Domingo, sábado agora? Não, sexta. Amanhã no Teatro Gazeta. Teatro Gazeta. Pô, opa! Aí vai ter lá. Várias pô, pessoas daqui que estão indo. Estarei lá. Oh, você tem que ir, você é culpado disso. Não cuidado, hein, com esses convites. Cuidado. Ah, é o convite do Segreme. Toma cuidado. Se for meia, você só. Você vai ficar cuidado. Atrás do extintor. Não. Só isso. Ô, Emílio. Ele, a teu lugar é um atrás convite. Do extintor. É. Emílio, é um você me empresta uma grana que amanhã não, eu vou... Não, é um convite. É que eu tô amanhã, com amanhã. É pra amanhã tem a Gazeta, tem ainda lugares. Tem ingresso? Dia 2 no Quatrino. Certo. Dia 6 no Bar do Nelson. Boa. Dia 8 no Uros. É. Também é Leonardo. O Bar do Nelson é Leonardo aí, ó. O Gordão não vai. É. Deu cano. Me demitiram já. Demitiram você? O Guerreiro Fuzil me demitiu. Vamos conversar desses detalhes. É, claro. Mas estamos indo 27 de abril.
para Curitiba. Boa. Upa do Morgado. Oh. O espetáculo. O Morgado. Não, estamos levando boleiros e tangos para Curitiba. Ah, tá. Gaslight. Isso, Gaslight. Dia 18 de maio, não, 25 de maio, Florianópolis. Oh. Aí levamos a peça de teatro também. Ai, sim. Estamos saindo pelo Brasil todo. Quero ver fazer na turnê. Argentina. Turnê. Vamos ver, na Argentina. Na Argentina não dá. Seria legal. Quando for na Argentina, eu vou. Não, não dá, porque não tem como colocar. Meu filho é de esquerda, seria. Não, faz do mas jeito lá que é. Mas lá é todo mundo pobre, ninguém paga nada, então não vamos. Boa. Mas obrigado, Emílio. Obrigado. Tem um canal aí no segre.gustavo no Instagram, você entra lá e tem todo o caminho para você ver os espetáculos do Gustavo Segre. Obrigado, Segre. Valeu. Não deixa de usar o... Pode deixar. O crédito. É isso aí, Dedê. Vamos lá? Então, vamos lá. Claro. Você sabe que é. É o Leonardinho. Leonardíssimo. Isso. Leonardíssimo. Leonardo. Não é uma... Você que está nos acompanhando agora, é um Leonardinho enquanto você que está na TV, aí vê o... Deu a peça. Ah, não, Dedê. Parabéns, Dedê. Tô falando com o Dedê aqui, ó, porque todo dia é um dia especial, certo? Mas hoje é uma data rara, certo, Zuzu? Certíssimo. Hoje é 29 de fevereiro. Exatamente, é isso aí. 29 de fevereiro. Ano bissexto, mais um dia na semana, mais um dia de trabalho, mas também é um dia para você aproveitar as promoções da Avan. Ó. Oh. Hoje eu tô com uma peça, quer dizer, são duas peças aqui. Isso aqui é o coringa de toda a casa, Zuzu. Eu gosto. Todo mundo tem que ter aí na cozinha. Ah, é o seguinte, presta atenção, esse lindo jogo com duas Marinex estava saindo, presta atenção no preço, R$ 59,90. Hoje, só hoje, na Avan, pela metade do preço, R$ 29,99. Oh. E ainda selo de qualidade Marinex. Opa. Dura muito tempo em casa. Isso aí é maravilhoso e é perfeito para você servir aquele almoço de domingo com a família, com os amigos e até aquela sobremesa, porque ela é versátil e você pode usar no forno e no freezer, Zuzu. Opa. Você que se mete a ser cozinheiro. Eu e tá adoro. Muito barato. Preço especial para você, ó. Você sabe muito bem, duas Marinex de R$ 59,90 por apenas R$ 29,99. Visite uma das 175 mega lojas espalhadas em todo o Brasil e garanta a sua. Tem sempre uma van perto de você. Aqui em São Paulo você pode visitar a van. Tem uma na Marginal Tietê aqui. Oh, tá sabendo? Não sabia. Eu vou com você lá, Zuzu. Marginal Tietê. Fica ali perto da estação de trem aí. Uma loja grande, climatizada. Estacionamento grátis para você fazer seu passeio em família com muita tranquilidade. Duas Marinex por apenas R$ 29,99. Só hoje na Avan, uma promoção incrível. Duas Marinex pelo preço de uma. Corre para Avan. Ano bissexto na Avan é mais um dia para você comprar tudo. É isso. Boa. Aí. Marinex. Suzy. Vamos Marinex, agora. Fazer uma bela lasanha na Marinex. Isso, e você pode usar no gelado depois também. Depois você congela. Exatamente. Muito bom. Exatamente. Vamos? Pavê. Vamos lá? Partiu? Então roda a vinheta. Programa de hoje, um cara que manja tudo de tecnologia espacial. Estamos aqui no pad do Starship, o maior foguete de todos os tempos. Um homem vidrado em foguetes, sondas e espaçonaves. Então você tem ali várias formas de lançar foguete aqui na Flórida. O host do Space Orbit, Pedro Palota. Fala, Palota. Você tava lá agora nesse último? Tava. Nesse último? Tava. Pô, diz que legal é na Índia, né? Que você fica do lado. Na China que você fica do lado. Na China teve cara que já ficou a 50 metros. Você fica 50 metros. Caraca. Muito longe. Mas mesmo assim você sente o calor, né? Sente. É incrível o lançamento desses... Eu fui assistir no Texas no ano passado o do Starship, que é esse daqui, ó. Que é o menorzinho. Oh. É. Oh. Esse aqui, depois tá uma parte embaixo, ele tem 120 metros de altura. Eu tava a 6 km de distância. Sim. Eu senti o calor quando ligou o motor. Meu Deus. Sim. É impressionante. Assim, você sente a distância, você sente o... E foi interessante porque o Sacani tava em outro ponto, o Sérgio Sacani, ele tava em outro ponto lá assistindo. Ele tá falou a mesma coisa. Mais longe, né? Muito gordo. Ele podia cozinhar a virilha dele. É, ele tem muita dificuldade para chegar. Ou então ficar longe, senão ele vai devagar. Ele vai devagar, eu queima tô ligado. Caloria. É. E aí ele falou a mesma coisa. Falou, cara, quando ligou o motor, eu senti. São 33 motores, cara. É caceta. Monstruoso aquilo ali. É um absurdo. E ele vai subindo. Que esse é o maior, né? Esse é o maior de todos os tempos. Que foi o último lançamento.
Que foi em novembro agora, isso, né, no ano passado. Isso aí, é isso e aí. A gente foi pra lá. Cara, é um lugar ruim ali, viu? Aquela região. É o sul dos Estados Unidos. Você tá a 2 quilômetros da fronteira com o México. Tem mosquito pra caramba. Quando chove, chove muito. Nosso carro atolou umas 4, 5 vezes. Putz. Tive que ir trailer. Então, foi esse, puxado. Esse lançamento, ele tem que ser mais próximo do Equador, é isso? Não necessariamente. Não. Não necessariamente. Mas por que que eles fazem? Por que lança próximo do Equador? É porque, para alguns tipos de órbita, que quando a gente vai dar a volta na Terra, né, tem uma, você economiza um pouco de combustível fazendo a partir do Equador. Não são todos os lançamentos que é necessário. Mas, por exemplo, aqueles satélites de telecomunicação, de internet por satélite, sem ser o do Elon Musk, muitos vão para uma órbita que é muito, muito longe e aí compensa você lançar do Equador. Entendi. Por isso que falam tanto da base de Alcântara e tudo mais. Então, vale a pena. Realmente é bom. Mas hoje em dia, os foguetes também têm muita... É muito mais flexibilidade para não ter tanta diferença, assim, em relação a lançar no Equador. Por mais que, se você tiver, ótimo, sempre bom. Boa. Ô, Pedro, falando do seu trabalho, do trabalho do Sacani, que já veio várias vezes aqui, vocês se surpreenderam com a resposta do público brasileiro, que estão se interessando cada vez mais para essas questões de espaço, jovem principalmente, questão de foguete, questão de tecnologia, ou o Brasil, ele não tinha acesso a essas informações, a internet ajudou e o brasileiro gosta desse assunto? Olha, a internet ajudou muito, mas ajudou o mundo todo nesse ponto, sabe? Porque até poucos anos atrás não tinha tantos lançamentos quanto tem hoje. E as empresas e a NASA, eles transmitem tudo. Tudo que dá pra transmitir, eles transmitem. Lançamento de madrugada. Então, ontem mesmo eu cheguei de uma entrevista, 2 horas da manhã, tinha um lançamento na Rússia acontecendo. Uhum. Fui transmitir. Né? E teve lançamento hoje, agora pouquinho, lá no Cabo Canaveral, na Flórida. Oh. Então, tem muito lançamento acontecendo. Aqui no Brasil, a gente ainda tem um público crescente, mas o que eu posso dizer é que eu nunca vi ninguém falando que não gosta disso. Entendeu? Você pode até ter uma pessoa que não é super legal, conhecido, é fascinante, mas é algo muito legal, é muito divertido. Assim, você tá vendo, assim, a gente faz, o ser humano faz um monte de bobeira, né? Mas aquilo ali, vamos dizer assim, que é o melhor da tecnologia do ser humano que a gente já criou, é fazer um negócio desse voar. Mas você não acha que perdeu? Eu acho que perdeu meio a graça. Como assim perdeu a graça? Porque se você for ver tipo bem... Tipo Fórmula 1, depois que o Senna morreu? Não. Assim, por exemplo, se você pega, eu sou da outra geração. Do ônibus, né? Do Gagai. O Emílio pegou. Deixa eu terminar. É que eu vou sim, fazer não... qualquer coisa que eu vou falar, entra lá o Testa, vem com aquele burro. Não, eu não. Baleia Rossi. Eles estão aqui para me encher o saco. Para que eu banhe. Mas eu não sei se a audiência vai concordar comigo. Vamos lá, vamos antigamente, ver. Quando o homem foi para a Lua, foi um negócio assustador. Foi em 69, foi em julho de 69 que o homem pisou na Lua. E até então você tinha aquela disputa entre os Estados Unidos. Vocês tinham corrida espacial. Tal. Fria, então, né? Era uma sempre noticiado e tal. E o centro de comando era um negócio maravilhoso. Os caras fumavam no centro de comando. É mesmo. Tinha aqueles equipamentos. Aí hoje eu fui ver do Elon Musk lá. É um PCzinho. É, parece videogame. Que o cara tem lá uns 5, 6 PCs. Monitor. Pode reparar. Parece um negócio cyberpunk. Um monte de tela. Aquelas telinhas que você tem aqui. Você tem aquelas telinhas. Você fala, pô, por isso perdeu a graça? Tem graça. Você tem uma ideia. Acho. Na NASA tem cara com 7 telas, às vezes. Assim. Perdeu a graça de você ter aquela coisa aquele, mais analógico, né? Aquele glamour. Não, o foguete da ré hoje. Tinha um glamour. Tinha um glamour, o lançamento. Parecia mais grandioso. É, hoje que você tá falando é o seguinte, hoje em dia, porra, o Japão lança, a Índia lança, a China lança, Cuba. Todo mundo lança. É, Cuba lança? Cuba lança também. Todo mundo quer ver Cuba lançar? É, então, eu não sei, essa é a minha visão do... Não, hoje tem muito mais lançamento do que antes. A SpaceX, por exemplo, do Elon Musk, ela só ano passado ela lançou 98 foguetes. Oh, só ela. Então. Eu já vi 2 vezes. Não. Então. Você assistiu aquele documentário da Viking que foi para Marte, a primeira viagem que mandaram para Marte? Meu, que espetáculo que é aquilo. É, né? Assim, é interessante que quando a gente foi para a Lua, né? O ser humano foi para a Lua. Próxima coisa que falava, vamos pra Marte. Foi em 71, né? Anos 70. É, foi nos anos 70. E eles mandaram as primeiras missões pra Marte
pra observar. E quando chegou lá, né, tirou foto, foi um choque, assim, né? É. Porque tinha gente que realmente achava que tinha serezinhos verdes morando ali, que tinha civilizações, né? Essa verdadeira corrida espacial hoje, chegar em Marte, porque todo mundo tem seu satélite, já foi pra Lua, tem seu foguete. Qual a verdadeira corrida espacial de hoje? Hoje é Marte? Hoje é voltar pra Lua, a primeira. Hoje existe uma corrida espacial entre a China e os Estados Unidos. Tá. Hoje não é mais a Rússia, né? A Rússia tá bem pra fora dessa coisa. Não é alguém que você possa também falar, não vale mais a pena, mas é importante, relevante, mas a China é muito forte. Então hoje é os Estados Unidos e a China que estão competindo pra ver quem vai chegar primeiro na Lua. Né? Primeiro, assim, né? Nessa nova corrida espacial, né? Mas a Lua é pra fazer o quê? Meio que uma base? Agora a ideia é ficar mesmo, né? Então é... Ficar na Lua? É, começar a fazer um... Primeiro vai ter uma estação espacial que vai ficar em torno da Lua, que já está sendo construída e vai ser lançada nos próximos anos. E aí a ideia é que fiquem sempre gente... Mas qual é o interesse? Qual é o interesse de... Pesquisa. Primeiro pesquisa, né? Eu tô fazendo um bunker. Você e os bilionários. Eu tô fazendo do Meta, lá no Havaí, a turma tá mesmo fazendo bunker. Eu tô fazendo um bunker aqui em Cesário Lange. Cesário Longe. Sério. Eu tô fazendo um bunker aqui em Cesário Lange, comprei um terreno lá. Sei, mas era escondido, já acabou, né? Mas essa era a treta. Não, porque eu não sei qual é o interesse que esses caras estão de ir pra outro plano. Alguma coisa vai acontecer aqui. Sim. Eu estou fazendo um belo banco. Sim, mas essa corrida espacial vai por isso também, né? O Elon Musk, eles estão falando, são minérios, tem outras coisas que valem muito dinheiro, né? Tem muita coisa, a gente mal conhece... Mas como é que vai trazer minério da Lua? Ué, não é só da Lua, é Marte, tem todas essas... mas isso é muito caro de trazer, né? A ideia é que você consiga produzir lá para ficar, produzir as coisas lá, né? Pegar esses minérios e trabalhar ali mesmo. Porque trazer para a Terra é muito caro, é impossível. Como que rola, existe algum tipo, sei lá, de legislação mundial? Por que você falou assim, ir pra Lua e ficar por lá. Tem algum tipo de legislação? Como que é controlado isso? Tipo, um lira. O cara desce lá, a Lua é minha e acabou, ninguém entra. Como que funciona essa questão? Eu até tava fazendo esses dias um curso de direito espacial. Isso. Né? Não é minha área do direito, mas a ideia é que eu consiga abarcar várias áreas relacionadas ao espaço. E eu já conhecia bastante coisa, né? E tem um negócio chamado Tratado do Espaço Exterior. Ah, certo. Que trata que nenhum país pode falar que é dono da Lua, que é de outro planeta e tudo mais. Só que isso é de 66. Eita. E ninguém quer fazer um novo tratado, porque tem um monte de interesse de todos os países... Né, tem países que assinaram esse tratado, tem países que não assinaram. Então, hoje, por exemplo, a China não é um país que está dentro desse tratado. Se ela quiser, então, chegar lá, meter umas bombas na Lua e falar, quem quiser aqui, o couro vai comer. Não é de bom tom, né? Óbvio, sim, né? Sim, mas sim. Assim, o que eu sempre falo, o pessoal fala, mas o Elon Musk vai para Marte, ele vai. Como é que ele vai fazer lá para ir para Marte? Eu falo assim, tá bom, ele pode ir para Marte, pousar lá, e aí os Estados Unidos falam assim: ah, mas você não pode fazer isso, tá bom, me tira daqui. Você tem tecnologia para ir? Não, exato. Então, mas o negócio do Elon Musk é satélite, né? Isso. É satélite. Por enquanto. É foguete e satélite, né? Os dois, né? Tanto que ele, a SpaceX é a maior lançadora de foguete do mundo. A maior construtora e lançadora de satélite do mundo. A SpaceX tem mais satélites hoje do que o resto do mundo inteiro combinado. E como eles conseguem gastar tão menos que a NASA para poder fazer um lançamento de um foguete ou algo do tipo? Cara, eles transformaram a fabricação de foguete como se fosse carro. Caraca. Então a ideia deles é vamos fabricar a parada em série, massa e melhorando cada vez mais para gastar cada vez menos. Então esse foguetinho laranja que tem aqui, sim, ele custa 4,1 bilhões de dólares. Caramba. É, que é o SLS da esse NASA. Esse é o que volta de ré? Não, esse é o da NASA. Esse é o da NASA. O retorno ajudou. O que volta também, de ré é o do lado dele, que é o Falcon 9. Que é o pequenininho também, né? Esse tem 70 metros, né? 70 metros é grandinho, né? E quanto custa um desse? O da SpaceX custa 62 milhões novo. Putz, aí, ó. Olha a diferença. Custa, assim, dá pra você comprar diferença. 82 sim, foguetes do Elon Musk com um daquele, né, comparando um com o outro. Mas caraca, você aproveita o quê? 80% das peças? É. E o outro não aproveita nada. Então, aí que tá o barato, né? Mas dinheiro público, né? É que ele fez outra coisa, o Elon Musk. Fez o First Principle, né? Ele pegou quanto custa cada peça. E ele desmontou e viu que a peça, se você montar, como você falou, em larga escala, fica muito mais barata do que você comprar direto da NASA, né? E assim... Mas você vê, ainda é um V2, né? É um míssil. Ah, não,
É tudo fogo. É o V2, não. Olha, dá pra brincar com o Alba. Você vai ficar tarde. Parece uma brinca de foguete. Não é? Pega ele, cachorro. É um joga V2. Da janela. Pega é um aí, V2, na mãe do Alba. Ó, cega, a gente véio. Sempre Meu fala Deus. Que foguete tem todo o formato fálico, né? Tudo igual, né? Exato. Então, assim, que é o V2. Então, que eles pegaram. Eles pegaram. É que é um formato melhor aerodinâmico, né? Então acaba ficando, vai se mantendo, né? Ainda que esse tem flap, esse pousa, ele vai descendo de barriga, depois ele vira. É uma coisa muito louca, assim. Então, eu já vi lançamento do Falcon 9, que é aquele primeiro, já vi o lançamento do SLS, que é o laranja, e vi o do Starship também, ao vivo, tava lá. E o do Starship é, assim, é descomunal. Assim, é algo... Quando chega a onda de choque, ela dura uns 30 segundos. Que o, parece um raio o Starship que não acaba, sabe? É, é o mesmo tamanho do que levou o homem à lua. É maior. Não? É maior ainda? É 10 ainda? Metros maior. 10 metros. Maior. Caramba. E ele tem... Era o Gemini? Qual era o filme? Era o Saturno 5. E aí, o só cento que... e quantos metros? 111. Caramba. E esse tem 150, então, 122. Caçaraga. É grande. É grande pra caramba. Tudo, eu tenho que fazer um break, Dedê? Pô, tá tão gostoso o papo. Tá bom, e se eu não fizer, o que acontece comigo? Aí você tem que conversar. Diretoria. Então vamos fazer um breakzinho. Já a gente volta. Muito bem, continuamos nas plataformas com o som do Reginaldo. E continuamos falando aqui sobre... Tudo espaço, que você quiser saber, espaço. E agora, bom, posso mudar de assunto ou não? Testa de astronauta. Testa de foguete tá querendo perguntar. Hein? Vamos lá. Um problema interessante que é o seguinte. Testa da Lua. Esses lançamentos aí, como você falou, que aumentou a demanda gigantesca, vários países lançando tal e tudo mais. Tem alguém que está se preocupando com a questão do lixo espacial? Sim. Marina Silva. E é engraçado, essa discussão é algo que eu tenho falado bastante, tanto no âmbito, assim, na parte de segurança das pessoas. Porque como está aumentando a quantidade de lançamento muito satélite, a chance de cair alguma coisa em algum lugar aumenta. Sim. Isso é fato, né? E assim, poucas empresas estão realmente se importando muito com isso. Por incrível que pareça, a SpaceX é uma das poucas que atua bem nesse ponto. Porque, por exemplo, os satélites que eles têm da Starlink, que é aquele da constelação do Elon Musk, eles são feitos para queimar mais de 95% dele quando entra na atmosfera. E ele a cada 5 anos, ele cai e queima. Então, satélite dura 5 anos, né? Aquele sim, às vezes até mais, mas eles vão medindo se ele tá funcionando tudo. Tem satélite que às vezes vai ficar dezenas de milhares de anos em órbita. Algum, dependendo da altitude, vai ficar milhões de anos. Os velho? É. Aqueles grandão, né? Isso. Trambolho. E a China, por exemplo, eles não têm uma política decente. Vou falar bem assim mesmo, decente sobre lixo espacial. Então, por exemplo, é super comum você ver filmagem na China de pedaço de foguete caindo em vilarejo. Caramba, eles assim, nem ligam. Não estão nem aí. Cai assim, arrebenta a casa. Os caras ligam pro Yakisoba, né? Na Paulista. E ainda solta uma fumaça. A maioria dos foguetes chineses tem esse tipo de propelente, que chama combustível, que é extremamente tóxico. É coisa assim que você pode morrer de cheirar aquilo ali, só de inalar. Né? Então é muito perigoso e se tem muita filmagem sobre isso. Então não é pouca, não é uma coisa que acontece. Mas é emocionante, né? Tem esse detalhe. É aquela coisa, né? Agora, o chinês é danado, porque os chineses não deixaram ele entrar na estação espacial, ele fez a dele. Danado, né? Danado, é. Mas o americano não paga um pau pelo Elon Musk. Aquele seria um fascista, um qualquer coisa isto e tal. O americano paga um pau pelo Elon Musk, não paga? Em parte, sim. Antes, quando o Elon Musk começou a bater de frente com os caras, principalmente da NASA, do Departamento de Defesa dos Estados Unidos, a galera não curtia muito ele, não. Agora que o cara, eles são muito dependentes dele. Por exemplo, isso aí. Os astronautas da NASA só vão pra estação espacial hoje por causa do Elon Musk. Só porque ele é o único veículo tripulado que vai pra estação espacial americana é o do Elon Musk. Uhum. É o único. Antes eles pagavam 86 milhões de dólares por lançamento, pra cada cento na Soyuz, que é dos russos. E agora eles pagam, tipo, menos de 50, assim. E esse turismo espacial, que passo que a gente tá? Diz que a gente viu o submersível lá, os caras morreram, os bilionários. Tem muita gente que tem curiosidade, né? De um cara que tem grana pra ir pra Lua. Que passo que a gente tá do turismo espacial? Tem algumas missões interessantes. A Rússia vira e mexe e leva alguém como turista espacial. Pra estação espacial, fica ali 7 dias, um pouquinho mais. Já teve uma missão em 2021, que foram 4 civis que ficaram dando voltas na Terra. Ficaram orbitando a Terra por uns dias. Foi uma missão que levantou dinheiro para caridade. Eles levantaram mais de 300 milhões de dólares para um hospital pro câncer. Então foi um negócio maneiro, assim, sabe? Dá pra levar cinzas, Emílio, sabia? Não, dá mesmo. Quando morre, dá pra levar nossas cinzas. Então, pra quê?
O que os caras vão fazer? O que os caras vão fazer? Posso dar o futuro do mundo? Claro, óbvio. Vai lá. Então vou dar o futuro. Ó, o Zé Bunker. Tá. Lá vem a gozação. Cabeça de astronauta. Vocês riem do jeito. Isso eu não falei, zoar. Não. Pode zoar, mas pode escrever. Não, não tô zoando. Rimo do Messias também. É. Pode o zoar, vocês podem zoar à vontade. Eu não sou, quem tá zoando é o Zucker, mas tem que respeitar o Baraca Banha. Você tava falando até agora. Da época do comentário. Você parece uma lua. Nós tradamos era o Lua que é zoar, Lua cheia, Lua cheia. Lua cheia, segura aí. Eu tô aqui, eu respeito que você é da época do cometa do dinossauro. Sobreviveu. É o seguinte, presta atenção. Cometa do dinossauro, eu tava. Aí eu vi. Presta atenção. Eu fui. A grande dificuldade. Não, vou conversar aqui agora. Não, por isso lá. Que eu vou fazer um programa igual o Jô Soares. Eu só converso. Eu e o cara. Que maravilha. Eu converso. Deixa eu conversar aqui com o Palota, porque aí diga eu converso. Lá, fica, a gente vira a banda. Fica no alto nível. É o seguinte: você sabe muito bem, você que é um expert, que o problema dessas viagens é a capacidade humana. A gente não tem capacidade para ir para lugar nenhum. Sim. Por quê? Porque o nosso corpo não aguenta. A gente foi feito para esse planeta. A gente foi feito para andar de moto. A gente andar de moto, você cai e morre. Sim. Imagina você querer viajar para um outro planeta. Então, o que os caras vão fazer? Eles vão mandar máquinas para esses planetas. Sim. Para explorar esses planetas, explorar o espaço, ir para a Casa do Chapéu. Você tem lá nave em Plutão, você tem nave no mundo inteiro. Vão recolher os chips e vão implantar os chips na nossa mente. E aí você vai ter a sensação... Se adaptando? De conhecer todo o universo. Ah. Olha só. Essa é que é a pega. Oh. Tipo o óculos da Apple. Tipo o óculos da Apple, que vão fazer isso. Flopou o óculos da Apple falando isso. A turma tá tudo devolvendo já. Mas, pá. É que você não conhece. O Gordão agora não, é especialista. Um quer acabar com a Disney. Não, e maçã, com a maçã da Apple. Sacando esse variado. Então, essa vai ser a tecnologia que vai fazer com que a gente explore o universo através do... É, talvez para as pessoas, a maioria das pessoas, sim. Mas, cara, sempre vai ter alguém que vai querer ir lá. Mas não tem como. Acho que tem. Pô. O nosso corpo não aguenta. Ah, mas assim. A gente nem vive o tempo pra chegar, por exemplo, em Saturno. E se você for numa nave, quantos anos demora pra chegar? Por isso que a gente precisa desenvolver foguetes e espaçonaves melhores pra chegar mais rápido e melhorar essa questão do ambiente espacial, que é horrível, cara. Então, mas hoje, por exemplo, pra ir pra Marte, hoje quanto tempo leva uma nave? Ah, 8, 9 meses. Nove meses. É pouco. É daqui pra Guarulhos. Os russos ficam mais de um ano na estação espacial. Sim, eles são indestrutíveis, cara. O cara fica um ano e meio. Mas a estação espacial tá aqui. Tá aqui baixa do lado. Óbita, né? Mas a questão de radiação é um pouco maior. Mas a parte de perda muscular, assim, que acontece, os outros problemas são todos iguais. Agora, né? A NASA já está recrutando pessoas para o ano que vem fazer uma simulação como seria a vida em Marte. Então, você tem alguma informação? Você tem alguma informação a respeito disso? O quanto anda de evoluído os caras pensarem em realmente colocar a gente em Marte lá? Boa, sacane. Os caras combinam isso. Deixa o planeta fazer a pergunta. Os caras estão combinando. Só faltou falar. É complicado isso aí. É Morgado, fala assim, ó. É complicado isso aí. É complicado isso aí. E aí, mas como que tá essa questão aí? Você sabe alguma coisa? Ah, assim, a ideia é que sempre manter o plano vivo. Né? Então, assim, enquanto o objetivo agora é ir para a Lua, a gente já tem os astronautas que foram selecionados para a próxima missão lunar, mas sempre vai ter um programa que eles vão trabalhar lá na frente para entender o que eles podem passar em Marte, qual que é a dificuldade que vai ter, principalmente a parte psicológica, né? Porque você vai 9 meses, aí você vai ficar 2 anos lá, aí você volta 9 meses, só nisso aí, cara, é 4 anos de viagem praticamente. Sim. É que você vai estar num deserto radioativo, entendeu? Mais então, pedrão. Então, mas era 24, não era? Que a NASA ia mandar pra Lua? Não tinha até o... É, esse plano tá empurrando, né? Agora eles falaram que é ano que vem que eles vão dar uma volta na Lua só. Ah, e 2026 que eles falam que vão pousar. Mas até eu acredito que isso vai ser pra 2028. Mas, Pedro, porque... 28? É. Mas por que teve esse ato gigante da questão da Lua? É, assim, o programa Apollo, ele foi muito caro, né? A parte de ir pra Lua, de pousar e, assim, a época a NASA tinha 5% do orçamento do governo americano. Isso era muito dinheiro, mas muito dinheiro.
Hoje, por exemplo, a NASA, ela tem menos de 0,5% do orçamento americano. Então ela tem 25 bilhões de dólares. Você fala, pô, dinheiro pra caramba. Mas os militares têm 900 bilhões de dólares de orçamento. Então, tem que se fazer mais com menos recurso. E aí, quando teve principalmente o Apollo 13, você deve lembrar da época do Apollo 13, que teve aquele um acidente que quase, né, perderam os astronautas. O interesse público sobre as missões Apollo foi piorando muito, porque as pessoas falaram, galera, vai morrer aí. Já morreu gente na Apollo 1 lá, que morreu em solo, que os caras ficaram presos na cápsula. Pô, mais um acidente desse aí, alguém vai acabar morrendo. Apollo, esse cara é corajoso pra caramba, velho. Sim. Mas quando você visita a NASA, quem teve a oportunidade, você vê aquele modo, você fala, peraí, isso não desceu na Lua? E muito menos isso voltou para a atmosfera e foi para a Terra. Ainda existem as pessoas que não acreditam na primeira ida do homem à Lua. Sim. O que você pensa disso? Ignorância ou pode mesmo parar para pensar um pouquinho nessa... Eu vou falar ignorância no sentido de desconhecimento, né? Não, então, assim, eu sempre comento que a gente não teve uma missão que a gente foi para a Lua. A gente teve várias. Teve 12 pessoas que pisaram na Lua. E outras 18 que foram para a órbita da Lua. Então, além disso, a gente tem todo o arquivo histórico relacionado à imagem, à foto, né, vídeo, áudio de tudo. Tudo de áudio que tem. Todas as conversas, desde os treinamentos até os lançamentos, até as missões na Lua. Tem transcrição de tudo isso. E todas as fotos têm explicação de quando que era, que dia que foi, que hora que foi e tudo mais. Isso é tudo arquivo público. Você pode procurar na internet, você acha. Então, assim, não, e tinham 400 mil pessoas trabalhando no projeto Apollo como um todo. A gente não consegue guardar segredo, nem se a gente contar um segredo aqui dentro, cara. Imagina 400 mil, né? Entendeu? É. E assim, você acha que os soviéticos que estavam no meio da Guerra Fria não iam querer esfregar na cara dos americanos que eles falsificaram alguma coisa? Nossa. Então, assim, ia ser maravilhoso do ponto de vista geopolítico. A União Soviética ia ter um super trunfo na mão, né? Entendeu? Ia fazer os Estados Unidos passar uma vergonha gigantesca. E os soviéticos... Falar, não, realmente, fizeram isso mesmo. Deixa eu tocar num assunto pouco acreditado nesse programa, que é a inteligência artificial. Tem com robôs? Qual é o avanço da inteligência artificial no espaço? Esses foguetes que pousam, que nem o Falcon 9 e o Falcon Heavy, esses dois brancos que estão aqui, eles já utilizam sistemas baseados em inteligência artificial para pousar. Porque ele tem que ficar medindo um monte de coisa ao mesmo tempo. Para conseguir. Ele decola ali da Flórida, por exemplo, ele voa por volta de 700 quilômetros e pousa numa balsa no meio do oceano. Caramba. E isso aqui tem... A parte que pousa, né? Tem 50 metros de altura. É um prédio de 3 andares. Entendeu? Então, assim, é algo muito difícil como um piloto humano não ia conseguir fazer na velocidade que precisa fazer. Então, eles utilizam algoritmos que têm base em inteligência artificial para conseguir refinar esse pouso. Tanto que a SpaceX já pousou mais de 200 foguetes. Assim, as pessoas acham que o Elon Musk lançou um ou outro foguete. Não, cara. Só o Falcon 9, que é o da ponta ali, já lançou mais de 300 vezes. Yes. É o foguete bem sucedido da história. Ah, mas, por exemplo, você pega aquele avião, aquele Blackbird lá. Porra, aquele é de 60, anos 60. Sim. Tem 60 anos o avião, é Mach 3. Aquilo é espetacular. Só que um foguete desse aqui... Mach 3. O cara faz Mach 3. Só que um foguete desse aqui, numa missão ali que é pra órbita baixa mesmo aqui, que é até 500 quilômetros, mais ou menos, ali tem um intervalo, ele vai a 27 mil quilômetros por hora. Sim, mas você vê que esse aqui é uma adaptação do velho. Só que pensa assim... Cara bom foi o Van Braun. Esse que foi o cara que bolou a bagaça. O resto vem melhorando. Questão do Elon Musk, até me perguntaram já sobre isso aí, sobre em comparação com o Von Braun. O Von Braun, ele falou que ele tinha uns amigos esquisitos, né? Tinha uns amigos muito esquisitos. Fuzil. Zuzu. Meio Zuzu. Esquisitão. Depois que ele foi para os Estados Unidos, ele participou do programa Apollo, a ideia dele era ir para Marte, até fazer um foguete maior. E aí tesouraram o cara. Porque ele, aí até respondendo a pergunta, veio o ônibus espacial. Entendeu? Aí veio o ônibus espacial e... Que é um trambolho, que, né? Que é um trambolho. Que a ideia era ser barato, seguro e rápido de lançar e reutilizável, né? E não foi nada disso. Era perigoso pra caramba, era super caro. Era cheio de panela Teflon embaixo. É. Sabe a panela Teflon? Por isso chamava ônibus. Teflon maravilhoso. Você tem uma ideia? Os caras pegaram... Não, era panela de Teflon, eles tiravam... Mentira. Cortava o Teflon. Tinha 20 mil. Tinha 20 mil. Gambiarra. Cerâmicas embaixo dele. Todas eram coladas individualmente. Com Durepox. E assim, não era... Tipo, cada peça...
essa, era individual. Deus. Agora, sim, imagina um cara com 5 PhDs colando aquilo ali todo dia, tá ligado? Puts. Que trabalho infernal, sabe? Insuportável. Então, e assim, o ônibus espacial lançou 135 vezes, bastante. Só que teve 2 acidentes, morreram 14 pessoas. Logo, você tem uma chance de em 64 de você morrer voando nele. Isso é muito alto. Você entraria num carro com... Sim. Se você soubesse que tem uma chance em 64 de você morrer, nem a pau. Ele não entrava. Entendeu? Então, ele acabou sendo aposentado por questão de custo e segurança. E hoje o que tem, que é o Falcon 9, o Falcon Heavy, outras empresas também, não é só a SpaceX, são muito mais baratos e tendem a ser mais seguros. E aquele foguetinho do cara da Virgin lá? Aquele que caiu lá, os caras morreram. Richard Branson, né? Virgin Galactic, que chama. Isso. Essa empresa ainda existe. Ele tinha uma outra empresa, que era a Virgin Orbit, que lançava de um avião. Que é aquele que ele... mas é esse aí. Essa é uma empresa de turismo caiu? Espacial. O que caiu foi no deserto? Turismo espacial. Esse é de turismo espacial, que eles ainda estão funcionando, estão quase quebrados, mas estão funcionando. Mas tá voando? Tá, ainda tá. E tem mais um voo ainda, acho que deve acontecer esse ano ainda. Eu falo que é a montanha-russa mais cara do mundo, né? Porque aquilo ali... Você não tem coragem? Nem a pau, cara. Porque ele muda a configuração, né? Aquilo ali é muito perigoso, pra quem vê já é perigoso. Pra quem acompanha o mercado sabe que ele é mais perigoso ainda. Eu falo que todos os meus amigos da área espacial falam, cara, eu não vou naquilo nem a pau. O Blue Origin, que é do Jeff Bezos, que é aquele que parece um Pirocones, aquele lá eu voaria. Aquela que é aquele que vai e volta também. É andar de maréia. É o que mais se aproximou do sucesso, né? É, no turismo espacial, sim, né? Ele tá indo bem, também teve um problema recentemente, mas acredito. Eu tive um amigo que voou lá, que é o Vitor Espanha, que ficou no brasileiro aí nos... Ele veio aqui. Teve um que veio aqui. Mas aquilo fica 2 minutos e volta, né? É. Ficou 10 minutos de voo total, né? Mas ele falou pra mim, ó, cara, se me chamassem 2000 vezes, eu ia. Então... Você tem coragem de ir? Aquele eu tenho. E quanto custa? Cara, por volta de $1 milhão. O cara ganhou, né? É melhor casar. Foi que ele pagou $1 milhão. É muito caro. É muito caro. É um dinheiro que não vale a pena, né? Para pra pensar. Vale, você é um bilionário. Ah, depende. Você tem 70 milhões, vale. O cara não pagou pra ir no submarino lá? Então, e morreu. É. Se você tem 100 menos milhões... chance de morrer no foguete do que naquele submarino, cara. Sem dúvida. E a história? Submarino também. O submarino. Era uma gambiarra. Né? É, porque o foguete, ele tem tipo uma NAC lá dos Estados Unidos, a FAA, que cuida, que faz a segurança daquilo, né? Valida, autoriza. O outro era, meu, desce aí. Vai Corinthians. Vai que vai. Então, porque esses foguetes, eles têm um cara da NASA, né? Tem alguém da NASA operando. Meio que isso autorizando, depende. Ou não? Hoje, as missões que são da NASA, que a NASA contrata, da SpaceX, por exemplo, eles sempre vão ter alguém que trabalha junto ali. Mas hoje tem várias missões que não são da NASA e a NASA não se mete. Mas boa parte do desenvolvimento das cápsulas tripuladas, a NASA ajudou bastante. Assim, a NASA tem um papel super importante, além da parte de financiar, né? Boa parte disso. Então, mas me parece que ele fez um outro lançamento aí que teve outro dia, que era uma coisa meio do exército, era meio um negócio meio proibido, né? Na verdade, tem muita missão militar, né? Então essas missões a gente nem sabe o que tem lá dentro, na prática. Esse é o perigo, né? Porque a China também faz. É, todo mundo faz. Balão chinês. A Índia também faz. Todo mundo faz, entendeu? Ninguém sabe o que tá lá em cima. O problema é que, assim, você reclama do outro, mas você faz também, entendeu? A mesma coisa. E o balão chinês? O que que era aquilo? Provavelmente era balão de pesquisa mesmo. Teve até coisa que eu vi que era... Tinha gente que achava que era a própria coisa dos Estados Unidos, que foi abatido e tal, Então ali tá na regulamentação do espaço aéreo, né? Então eles tinham que abater mesmo, né? Abate e depois vê o que é. Entendeu? Mas é espião? Não. Assim, o que faz esse balão? Tira foto? Tira foto. Assim, a questão é, por exemplo, tem um monte de satélite que a gente chama de magiador. Pra tirar foto mesmo. Só que o problema é como você vai usar essa foto, né? Então assim, a gente sempre brinca lá no Space Orbit lá sobre essa parte de lançamento, falando que os Estados Unidos vão levar a democracia e a China vai lá pra não vai pra tirar foto do Biden caindo do avião, tá ligado? Aquelas coisas assim. Então tipo, os caras estão lá espionando, a Rússia também faz isso, todo mundo faz isso. Essa história do Putin recente, que a Casa Branca acusou ele dos satélites, não tem? Você não viu que tinha uma história do Putin? Que estavam pegando... O Putin, ele... Estavam falando que ele levou um... Como se fosse um artefato nuclear pro espaço. Mas ainda não tem confirmação exata mas disso. Mas conversa. Ele tá pedindo arma pro Kim Jong-un. Vai brincando. Ele arregou... Ele pediu pro Kim Jong-un ajudar ele nessa guerra. Essa conversa dele. Será? Não, acabou a Guerra Fria... Porque os Estados Unidos falou que tinha guerra nas estrelas, né? Mas também era conversa mole para boi dormir. Aí o russo ficou com medo.
e falou, ah, então beleza, então vamos assinar esse acordo logo, porque o presidente americano falou, não, nós temos agora a Guerra nas Estrelas, vamos vai ser tudo juntar. Na Guerra das Estrelas. Para vender Star Wars. Né? Já estamos então, vivendo Star Wars. Isso, é. Não, não. Com satélites. Então, mas não tem nada disso aí, de não, satélite. É uma arma dos caras. Ah, sim, eu acho que todo mundo lança coisas no espaço, né, os países lançam coisas no espaço que talvez eles não deveriam lançar, o problema é alguém descobrir, entendeu? Ah, então eles vão tentando. É até pegar, né? Até alguém pegar, aí fede aí os caras, ah, então não é bem assim, a Rússia galera fez isso GPS também, os Estados Unidos já fez esse tipo de coisa também. Que nos Estados Unidos tipo lança... Quê? Ah, assim, vamos supor, vamos fazer um paralelo aqui. O roverzinho lá, aquele robozinho que tá em Marte, sim, ele tem combustível nuclear, ele não roda com painel solar, roda com combustível nuclear. Você poderia virar e falar, ó, os Estados Unidos tá levando, estudando energia nuclear no espaço para fazer bomba no espaço, entendeu? É tudo uma guerra de narrativa, entendeu? Nesse ponto. Sim. Então é tudo como interpreta. Caramba. Eu não acho que se for para acontecer alguma coisa desse gênero, a Rússia não vai estourar um satélite americano, ela vai estourar um próprio satélite dela, velho, para falar, ó, eu consigo fazer isso aqui, tá? Se precisar. Ó, entendeu? Satélite então eles fazem isso mesmo. Kamikaze de satélite. Porque aí o cara fala, ó, eu não tô atrapalhando ninguém, entre aspas, eu tô dando um aviso. É. E isso é perigoso pra caramba, né? Então, a Rússia, há pouco tempo atrás, poucos anos atrás, eles soltaram um míssil pra destruir um próprio satélite deles. Soltaram um míssil da Terra pra destruir um satélite deles. E aí fez uma nuvem de detrito que deu problema na estação espacial. Putz. Quase colidiu com a estação espacial os detritos. Então isso aí foi uma tensão lá que rolou entre os dois países, aí um monte de gente criticou, sabe? E então, os russos também são bons, né? São. Já tem lá o estão ultrapassados. O primeiro... Então, Yuri Gagarin. O Gagarin foi o primeiro. Ó, a Laika. O Gagarin... A base do foguete do Laika tá hoje aqui, ó. Já queimada, né? O Gagarin, cara, ele fez a órbita e o negócio lá... De bike. Era uma Kombi. Era tipo uma Kombi. Você sabe o câmbio, o freio de mão da Kombi é no meio. Sim, sim, sim. Ele puxou o freio de mão, soltou a bola, abriu o paraquedas. E ele pula, cara. Ele pula. É louco, esses caras eram malucos. Era maluco demais, cara. Herói, vodka, né? Muito maluco. Não tá vodka na cabeça, né? É bem assim mesmo, cara. Então, Yuri Gagarin. A base do programa espacial russo é a mesma desde sempre, cara. São basicamente os mesmos foguetes. Teve umas modificações aqui, outras lá. Mas é a mesma base. É o mesmo foguete, desde sempre. Pô, queria agradecer, Pedro. Você sabe que fã seu aqui é o nosso... O sim, nosso querido Gordão. Ah, o Gordão do Foguete 2. O Gordão do Foguete. Nosso balão chinês. O balão chinês gosta muito. Homem planeta. Olha lá. Aí é complicado. Eu vou passar o Instagram. Instagram. Deixa eu passar o Instagram aqui. É @PedroPalota com dois L's e dois T's. Palota lá, ó. Pedro Palota com dois L's e dois T's. Ele tem também o Space Orbit, que é o YouTube dele. Isso. Onde você tem as informações, tem os vídeos lá. Muito bacana para você poder seguir e acompanhar o trabalho do Pedro. Pedrão, obrigado, cara. Imagina, obrigado. Trouxe uns presentinhos para vocês. Opa, aí. Isso. Foguete para dar meu filho. Bom, hein? Aí que eu trouxe para vocês. Porra. Fuzil com a foguete. Aí, ó, chupa sacane, vem aqui e só vem comer. Não pra quê? Só come pastel. Complicado. Uma sacola de plástico pra... Complicado isso aí. Valeu. Isso aqui é um presente. Esse aqui é o do Emílio. Esse é o meu? Esse aqui é melhor. O do Emílio é melhor. Ah, o gordão é inveja. Puta gordo invejoso. Puta gordo invejoso. Pô, legal. Legal, pô. Chaverex aqui, ó. É, só tem mais um. Aí vocês. Depois eu dou uma coisinha pra vocês de um pão. É que não cabe em você, gordo. Não cabe, não cabe. Eu dou esse aqui pra você, Mojado. Dá pra Laika. Mojado, eu te dou esse. Ó. Relaxa. Da Apollo. Essa aí é. É do Pouso. Essa aqui provavelmente vende lá, né? Ah, vende. Essa aí é na loja do fogueteiro. spaceorbit.com.br. Você é louco, meu. Obrigado. Eu falo que eu sou fogueteiro do bem, cara. É. Champola do foguete. Porque esses modelos todos aqui, eu que desenvolvo e fabrico, né? Ó, que legal. Ah, é, cara? Que da hora. Você que faz. É, a gente que desenvolve e fabrica. Isso vamos deixar aqui, ó, Dede. Aqui, ó. Não. Do lado do astronauta. Pô, obrigado, cara. Eu que obrigado. Agradeço, um baita. Valeu, prazer. Pedro, cara. Prazer. Valeu, cara. Muito bacana o nosso papo. Então entra lá no YouTube do Space Orbit. Vamos pro break, Reginaldinho. Reginaldão. Laika. É complicado. Ó, Laika. BYD Dolphin Mini. Seu primeiro elétrico chegou com uma oferta imperdível. E bônus de 10 mil reais.
garanta o carro mais econômico do país, com 405 km de autonomia por R$ 28,00 de energia, além de câmera de ré, carregador por aproximação, ajuste elétrico de banco, tela giratória e wallbox grátis. Novo BYD Dolphin Mini. Eletricidade muda tudo. BYD, construa seus sonhos. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Quer aprender a vender online? Alavanque suas vendas em até 180% e transforme seu negócio com o curso Growth Marketing. Você vai aprender a usar as ferramentas que fazem os maiores negócios do mundo crescerem exponencialmente. Gustavo Hansel e Joabel Casper estão no mercado há 14 anos. Já auxiliaram mais de 1.800 clientes e agora vão ajudar você a atrair mais clientes, acelerar a área comercial e inovar no digital. Acesse newcursos.com.br e comece sua trilha rumo ao novo. Esse programa é um lixo. Muito bem, vamos embora? Bora! Vamos nessa. Então vamos embora. Amanhã, sexta-feira, amanhã vem o Eduardinho. Edu, vem pra cá! O Edu mandou aqui um. E o resto tá tudo certo. Mandou um tirolito. Como é que o cara falou hoje? Oh, o poderoso Castilho. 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 É, de resto tá tudo certo. Mais ou menos, ó, mais ou menos. Ele falou alguma coisa aqui, ó. Quem? Por quê? Por quê? Não, eu não vou pôr. É, porque vai que, né? Vai que falou alguma... Algum crime. Algum crime. Vai que falou algum crime aqui. É. Então amanhã o Edu que tá fazendo a peça... Beetlejuice. Sensacional. Que é... Foi um filme, né? É bom demais, meu. Foi um filme. E vai lançar o segundo, hein? Esse ano ainda. Tim Burton. Foi um filme... Maior sucesso aí. Foi uma... Eu vi na Broadway... O original, só conheço o filme. O original foi um pouquinho antes da Pandemax. Sim. Pandemax que quebrou essa. Sim. Zoou, e tem, né? Agora o... Versão brasileira. Eu vou terminar com um beijinho no cachorro. Ah, é lá, a cadelinha lá. O Luiz Umel, peraí. Tudo de bom. A União Soviética fora, os americanos dentro e os alemães, diríamos assim, reduzidos, diminuídos. Keep the Soviet Union out. The Americans in. The Germans down. Keep the Soviet Union out. The Americans in. The Americans in. The Germans down. Esta é vamos dizer assim, o espírito para o qual a OTAN foi criada. O que é a Ucrânia? A Ucrânia tem... Ele é um produto da dissolução da União Soviética. Keep the Soviet Union out. The Americans in. Germans down. Keep the Soviet Union out. Out. The Americans in. The Americans in. The Germans down. Um abraço e um beijo pra vocês. Terminou! Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar! Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas
não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação.